Olá, pessoal, boa tarde. Conforme eu conversei com vocês no começo, esse período da tarde nós vamos começar com, nós vamos dedicar às oficinas, né? Essa oficina agora que vai começar a primeira é com o Fernando Barbalho, que é cientista de dados no Tesouro Nacional e que vem trabalhando os dados dos casos e óbitos de síndrome respiratória aguda, certo? Então, no Classroom do Google, eu coloquei lá todas as orientações. Também queria que vocês dessem uma olhada lá, porque tem uma pesquisa que o Departamento de Geografia, na verdade, o Labocarte da UFC, ele está desenvolvendo para mapear os casos de COVID nos bairros de Fortaleza. Então, quem puder contribuir, que for de Fortaleza, que é a grande maioria dos inscritos, né, participantes desse Open Data Day, se puder pegar esse formulário, preencher e também divulgar, é muito, muito, muito importante, certo? E voltando, assim, a gente tem abrir um canal no Discord, né, que vocês podem acessar e que vai ser um canal que a gente vai manter ele aberto, né, permanente, para que nós possamos trocar projetos, trocar dúvidas, pensar em projetos colaborativos, nos próximos eventos que a gente tem nos próximos anos, tem pela frente, certo? O Cerveja com Dados, para quem já participou, é um evento da Escola de Dados, que é a Escola de Dados também ligada ao Open Knowledge Brasil. A gente já vai pensar em uma edição online, né? Também pensando nesses dados de pandemia para esse ano, para discutir. Então, quem estiver trabalhando com seus projetos ligados à pandemia, ligados aos dados da COVID, né? Que tenham suas análises e queiram compartilhar, coloquem no canal, me mandem e-mail, que aí a gente já começa a trabalhar e pensar numa edição desse Cerveja com Dados online, certo? Então, eu vou chamar aqui o Fernando. Fernando, você já está online? Para que a gente possa começar essa oficina. Esse Estou período aqui. da tarde a gente conseguiu gravar, a gente vai conseguir gravar essas oficinas, certo? E vou disponibilizar também na sala de aula esse material, essas oficinas que vão ser gravadas, certo? Então, vou disponibilizar para vocês ao final. Outro informe importante é que a última oficina que estava acertada para ser a do mapeamento das populações vulneráveis com QGIS que o Narcélio ia facilitar, ela não vai ser possível porque ele teve uns probleminhas urgentes, certo? Mas isso, então nós ficaremos com duas oficinas hoje. Mas essa oficina vai ser disponibilizada, a gente vai fazer. Eu estou com o e-mail de vocês. E logo que o Narcélio tem uma data e um horário, eu vou comunicar a todos. E aí a gente usa a mesma plataforma e faz todo mundo junto, tá certo? Então eu deixo agora vocês com o Fernando. Só relembrando, as perguntas são pelo chat, certo? Então, eu vou fazer o possível para ficar aqui olhando e, no melhor momento, passar essas perguntas para o Fernando, tá certo? Vamos lá, Fernando. Opa, obrigado, Thaís, pela apresentação. A gente não se conhece pessoalmente, mas pelo menos agora por vídeo a gente já se viu aí, né? Já tem esse primeiro contato. Bom, como a Thaís me apresentou, eu sou servidor público, trabalho no Tesouro Nacional. Eu trabalho como cientista de dados lá num grupo que se formou para trabalhar com ciência de dados e comunicação estratégica. Então, a gente tem já um portfólio bem interessante aí de análises, principalmente na área fiscal. Mas, assim, a gente tem outros objetivos. Nossos papéis sociais, eles não se restringem
ao que a gente faz dentro do trabalho, nós temos outros desafios, outras problemáticas que a gente se enfrenta no nosso dia a dia. Então, eu costumo atuar nos finais de semana em outras análises que saem bem distantes aí do escopo da questão fiscal. Então, eu juntamente com mais quatro amigos, a gente tem um blog de análise de dados, o Dadoscope, tá? Daqui a pouco eu passo alguns links aqui desses trabalhos que a gente faz. E aí nesse blog a gente explora várias temáticas. E eu sozinho também costumo fazer algumas análises de algumas coisas que eu acho curiosas e vou atrás de responder algumas problemáticas que me surgem, né? Então, especificamente essa aqui que eu vou apresentar para vocês, ela é decorrente de uma provocação que foi feita pelo cientista Miguel Nicolelis no Twitter, tá? Estou compartilhando já, imagino que sim, né? Your present. Presenting. Bom, então, aqui nessa. Esse é um Twitter do cientista Miguel Nicolelis, né, que ele fez essa provocação. Precisamos urgentemente saber quantas pessoas morreram vítimas de pneumonia no Brasil nos últimos dias. Esse número pode nos dar uma ideia mais fidedigna do real número de óbitos por coronavírus, tanto pneumonia viral quanto bacteriana. Esse número é vital nesse momento. Então, a questão é que, esse dia aqui, 26 de março, havia um entendimento de que poderia haver muita subnotificação de óbitos por coronavírus, né? Eles poderiam estar sendo misturados com outros tipos de doenças respiratórias, né? Então, ele fez essa provocação, Miguel Nicolelis, e o Ricardo Seneviva, ele é um professor de ciências políticas lá da UERJ, ele fez uma provocação marcando algumas pessoas que poderiam se interessar pelo assunto. Então, ele me marcou o Turicas, né, que estava aqui de manhã, o Pedro Dória, o Pedro Cava e várias outras pessoas. Então, começou aí uma thread de discussões sobre essa análise, né? Como é que a gente poderia ajudar aí o Nicolelis nessa busca dessa resposta, tá? Então, qual foi o meu approach aí? Eu já conhecia o portal do DataSUS, né? De outras análises que eu tinha feito, né? Então eu fui investigar no portal do DataSUS se existiria algum sistema específico que tratasse de mortalidade, né? Então, observando aqui, essa aqui é a página do portal do DataSUS de dados, portal de dados do DataSUS. Eu estou recebendo notícia aqui que eu estou compartilhando errado aqui. Como é que eu faço para compartilhar o certo? Só um instantinho. É só você ir para a aba do portal do DataSUS. É só você abrir outra aba no seu navegador e colocar no DataSUS. Aí já vai compartilhar, Fernando. Ah, é? É. Você abre outra aba e aí abre o site do DataSUS e aí a gente já vai ver. É que agora você está na sua aba de e-mail. Eu abri aqui. Abri uma outra aba e coloquei DataSUS. Já está vendo? Não? Ainda está no Não, e-mail. continua nesse navegador que você está com a sua, com a, os seus e-mails do Tesouro Nacional, do Outlook. Então, não era para mostrar isso. Eu só tentar ver a entire screen. Será que melhora? Deixa eu ver Como aqui. é?
Vou colocar aqui a tela inteira. Isso, tela inteira. Tá vendo? Não, agora eu continuo vendo você. Eu estou apertando compartilhar aqui. Não está compartilhando. Não está habilitando o botão de compartilhar a tela inteira. Clica na tela, Fernando. Eu cliquei na tela. E aí? Peraí. Ah, tá. Ah, ok. Ok. Isso. E agora? Deve estar aparecendo, né? Agora vai. Agora vai. Ok, vocês estão vendo a tela inteira? Nossa! Tem aqui uma recorrência aqui. Vocês estão vendo a tela do DataSUS? Sim, Fernando, estamos. Ok. Então, eu acho que nada do que eu apresentei vocês chegaram a ver, né? Só aquele e-mail que não tem Isso, nada a ver. pode retomar o que você tinha falado. Então, vou mostrar aqui rapidamente. Tudo começou com esse post aqui do professor, do pesquisador Miguel Nicolelis, cientista, em que ele chama, dá um toque aqui para as pessoas que o seguem, são 65 mil seguidores. De um toque é que há possivelmente subnotificações do COVID que podem estar associados a outras doenças respiratórias, como por exemplo pneumonia. Ok? Então ele fez essa provocação no 26 de março. E o Ricardo Seneviva, que ele é professor de ciências políticas aqui da UERJ, ele estendeu essa provocação para algumas pessoas, né? Que ele sabia que trabalha com dados. Então tem eu aqui, tem o Turicas, Pedro Doria, várias pessoas aqui. E aí a gente, algumas pessoas foram atrás de trabalhar esse dado, né? Então, especificamente, o que eu fiz foi procurar aqui no DataSUS, que é esse carinha aqui, esse endereço aqui dos dados, né, de download dos dados do DataSUS, e descobri esse sistema aqui, arquivos dissemináveis para a tabulação do sistema de informações de mortalidade, tá? Então, esse carinha aqui foi a minha base para os dados em si. Tá? Então, quando você clica ali, como forma que eu cliquei agora, você navega para uma outra tela e aparecem aqui várias opções de consultas e tem inclusive a questão dos dados, né? Então, com esse novo filtro, você chega a uma base de dados que você possa lhe interessar. Quando eu fiz aquele trabalho, não tinha ainda esse 2019 preliminar. O que tinha era desde 2018 preliminar, e aqui nas declarações de óbitos eu tinha de 1990, 1979 a 2017. Bom, então com isso aqui, eu consegui fazer os downloads de dados. Daqui a pouco, mais adiante, ainda nessa oficina, eu vou explorar um pouquinho mais como é que a gente trabalhou essa importação dos dados, tá? Então, qual foi a minha opção de trabalho com esses dados? A minha opção foi trabalhar com o Shine. O Shine é uma ferramenta que é usada por desenvolvedores em R, a linguagem de programação R, para construir dashboards, tá? É uma opção interessante porque é uma opção muito barata e você consegue fazer produtos bem interessantes de exploração de dados, né, que é o caso aqui, tá? Uma outra opção, eu poderia fazer um relatório, eu poderia, né, sei lá, só gerar alguns gráficos e colocar no Twitter, mas, assim, como eu não sou exatamente um cientista na área, exatamente não, eu não sou de forma alguma um cientista na área de epidemiologia, então achei mais interessante trabalhar com análises exploratórias. E por isso que eu fiz essa opção desse dashboard aqui, tá? Então, feita essa apresentação da justificativa
da construção desse dashboard, das opções que eu fiz, eu vou agora apresentar o dashboard em si, tá? O dashboard ele é composto por quatro abas. Essa aba aqui de visão global, essa outra aba aqui que eu chamei de visão doença respiratória, essa outra aqui que eu chamei de visão UFs, e essa outra aba aqui de visão UFs versus doença respiratória, tá? Como todo dashboard para análise exploratória que se preze, aqui tem algumas possibilidades de filtros, tá? Partindo aqui do primeiro aba, nós temos três gráficos, tá? Esses três gráficos, o primeiro gráfico, ele mostra a distribuição de óbitos por doenças respiratórias por mês. Eu peguei uma série temporal que começa em 2014 e vai até 2018. Só lembrando por que eu parei em 2018, porque naquele momento o de 2019 não estava disponível. Na verdade, até um dia desses eu vi que tinha aparecido essa declaração de óbito preliminar de 2019, mas ainda assim esses dados não estavam disponíveis, mesmo tendo essa opção no menu. Deixa eu ver se já está disponível agora. Ó, vocês observam que ainda não está disponível. Então, tem uma propaganda, tem uma quase propaganda enganosa aqui do DataSUS, indicando que tem dados disponíveis de 2019 preliminares, mas a gente observa que na prática não tem, já que eu fiz toda a seleção, selecionei São Paulo, que é o estado mais populoso do Brasil, ou seja, onde haveria maior probabilidade de ter dados, e não apareceu nenhum dado para download. Então, isso, eu estou te falando isso porque isso justifica por que que a gente acabou optando por restringir a série temporal de 2014 a 2018. Na verdade, como vocês viram ali, a série temporal poderia começar de 1979 a 2018, mas por alguns motivos que traria complexidade para as análises. Por exemplo, acho meio complicado a gente comparar a realidade médica e populacional de 1979 com 2018. A gente teria que fazer diversos tratamentos de dados do ponto de vista das análises epidemiológicas ou mesmo populacionais para que a gente pudesse fazer essa comparação com algum sucesso. Então, eu preferi pegar os últimos 5 anos, e eu vi também que outras análises que tentam trabalhar com sazonalidades, eles também param em 5 anos. Então, acho que é um período razoável, tá? Então, a gente vê aqui essa análise temporal que tem uma sazonalidade quando a gente observa todas as doenças respiratórias em todas as unidades da federação. A gente observa uma sazonalidade que começa a ter mais doenças respiratórias, óbitos por doenças respiratórias em maio, e isso vai até agosto, aproximadamente, tá? Então, essa é uma das conclusões que a gente tira ao ver esse gráfico aqui, tá? Esse outro gráfico aqui, ele mostra a distribuição de óbitos por faixas etárias, tá? Então, a gente percebe que a faixa etária de 80 anos ou mais, que é a mesma que mais traz óbitos, é a que também mais afeta de forma fatal as pessoas que têm outros tipos de doenças respiratórias. Então, você observa aqui que para todos os meses, essa faixa aqui de 80 anos ou mais é a que mais predomina, né? E de 0 a 9 é bem pouco, tá certo? E aqui fica mais evidente aquilo que eu falei da sazonalidade. Observe aqui que maio sobe bastante em relação a abril, e tem um pico aqui em julho, desce um pouco em agosto, mas esses carinhas aqui, eles se destacam de todos os demais, novamente, quando se analisa todas as doenças respiratórias para todas as unidades da federação. E aqui a gente tem a distribuição por UF, tá? Então, a gente tem aqui São Paulo, como era de se esperar, ela tem o maior número de casos para todos os anos, né?
de 2014, que é esse carinha aqui, até 2018, que é esse carinha aqui amarelo, tá? E tem essa ordem decrescente, como era de se esperar, tem uma função muito próxima aí da população total, ok? Alguns casos intermediários, por exemplo, como Pernambuco e Bahia, Pernambuco, em alguns anos, superou Bahia mesmo, tendo uma população menor do que a Bahia, mas, de modo geral, o número de óbitos é uma função da população total, tá? Bom, então, como eu tinha falado, como todo dashboard que se preze, a gente tem filtros. Eu fiz uma opção aqui de deixar, quando eu não seleciono nada, é porque eu estou selecionando, quando eu não imponho uma seleção específica, é que eu estou selecionando todos os valores, todas as categorias dessa variável. Então, por exemplo, aqui, default todas, eu estou selecionando todas as doenças respiratórias. Aqui, o F, default todas, eu estou selecionando todas as unidades da federação, ok? Mas a gente pode restringir, por exemplo, já que estamos falando do ODD Fortaleza, a gente pode clicar aqui Ceará. Eu queria lembrar que eu sou cearense, tá? Moro aqui em Brasília já há 15 anos, mas eu sou cearense, torcedor do Fortaleza, tricolor, leão. E como estamos falando do Ceará, a gente quer falar também de Pernambuco e quer falar também de Bahia. Então, eu estou fazendo filtro aqui por esses três estados mais populosos do Nordeste, e aí os gráficos, eles já respondem a esse filtro aqui. Não sei se vocês notaram, mas aqui o eixo Y, o eixo vertical, ele estava indo a 14 mil casos de óbitos, e com esse filtro ele foi a 2.250, mas o que é muito interessante é que muda a sazonalidade, tá? Então, quando a gente pega esses três estados do Nordeste, a gente não tem mais aquele comportamento de picos que começa em maio e vai até agosto. Se a gente observar, por exemplo, esse gráfico aqui, que pega os acumulados, a gente vê aqui que tem uma certa equivalência esses meses aqui, com dois picos aqui em maio e em abril, tá? E agosto ele já está mais embaixo, tá certo? Se a gente pegar só o Ceará, como eu estou fazendo agora, a gente vê que a coisa vai de março até maio. São os picos das doenças respiratórias, que é talvez a coincidência aí com o período mais chuvoso aí do Ceará, tá? Estou dando um chute aí. Né? Quem é nordestino, quem é cearense, sabe que a gente chama de inverno a estação das chuvas, não é a estação de frio, porque não tem frio no Nordeste, no Ceará. Então, esses 3 meses aqui são, provavelmente tem mais chuvas, e por coincidência ou não, fica associado a um período de maior número de doenças respiratórias. Esse gráfico aqui ele já vai ser diferente de Pernambuco. Né, Pernambuco já tem uma distribuição relativamente uniforme aqui desses meses, principalmente, né? Então, é interessante isso aqui para você avaliar o impacto individual das UFs, tá? E aqui nas doenças respiratórias, eu tirei os filtros, que volta a aparecer todas as unidades da federação, e aqui nas unidades das doenças respiratórias, você vai ter todos os CIDs que estão associados a alguma doença respiratória que tem dados de óbitos, tá certo? Então, se a gente escolher, por exemplo, o J09, o J10, todos os J10, e todos os J11, você está restringindo a sua pesquisa somente aos casos de influenza, tá? Então, esse novo filtro, os dados que são apresentados aqui, eles estão restritos às doenças que têm CIDs associados à influenza, tá? São do J09 até o J11.
J10.8. Né? J10, J11, J11.8. E aqui você já vê uma coisa bem mais específica da questão dos óbitos por influenza. Tá? Isso aqui é interessante porque você pode comparar com Infogripe, que ele tem dados de óbitos por influenza, tá certo? Daqui a pouco eu vou mostrar que temos problemas com essas comparações, mas é um ponto inicial de comparação, tá? Tá certo? Então, assim, o que eu queria mostrar aqui é a capacidade da gente fazer filtros dinâmicos, utilizando esses carinhas aqui, que na hora que a gente faz o filtro, ele já afeta, vocês vão ver que vai afetar todas as outras abas que estão por aqui, tá? Eu vou excluir esses filtros normalmente e vou ficar com Ceará, Pernambuco e Bahia para analisar as outras abas. Ceará, Bahia e Pernambuco. Mais um pouquinho. Pronto. Faltou Bahia, Pernambuco. Ah, então, vocês estão vendo aqui, ó, que o filtro ele já está respondendo os gráficos estão respondendo aos filtros aqui. Vocês observam aqui que Pernambuco, ele, apesar de ter uma população menor do que a Bahia, mas ele, em todos os anos, teve casos de óbitos maiores do que a Bahia, número de casos de óbitos maiores do que a Bahia, e o Ceará, especificamente aqui em 2017, ele teve casos de óbitos para todas as doenças respiratórias maior que os outros dois estados, mesmo tendo população menor do que Pernambuco e do que Bahia. Então, essa visão global, na hora que a gente vai para essa visão doenças respiratórias, o que é que vai aparecer aqui? Ele vai fazer o gráfico das 12 doenças até 12 doenças mais frequentes de acordo com o filtro que a gente tiver feito. Como a gente pegou todas as doenças respiratórias, então esse gráfico aqui vai mostrar as 12 doenças mais comuns, né, para esses três estados que estão fazendo o filtro aqui. Então a gente vê aqui o J18.9, esse pneumonia NE, ele é a doença mais comum de óbitos, doença respiratória mais comum de óbitos. Logo em seguida vem esse cara, está, né, em ordem decrescente, e o 12º é esse carinha aqui. Se a gente quiser voltar aqui para as influências, a gente vai ter a possibilidade de analisar o fenômeno que aconteceu em 2016, que foi um pico de influenza que aconteceu nesse ano. Eu estou falando aqui, mas assim, eu não sei nem muito bem o que eu estou falando, tá? Eu percebi, eu não sou médico, eu não sou epidemiologista, mas alguém tinha me dado toque. E eu fui atrás e aconteceu esse fenômeno aqui de 2016 da influenza, marcada aqui com esse J08 e esse outro aqui, o J1.8. Assim, a gente vê aqui na visão global, a gente vai ver o ano de 2016 com uma frequência maior do que os outros anos. Então, a gente pode fazer o filtro aqui e ele já é percebido, né, nesse outro gráfico aqui. Então, aqui eu tenho aplicado dois filtros, o das UFs e das doenças respiratórias somente de influenza, e eu tenho aqui em ordem decrescente, mês a mês, né, a série temporal desses carinhas aqui. Tá? Na visão UFs, eu vou ter os três estados, né? Eu decomponho essa figura aqui, eu decomponho nos três estados que selecionei para essas doenças respiratórias. Tá? Então, a gente pode ver os casos de doenças respiratórias dentro dessa escala que a gente selecionou, dentro desse escopo que a gente selecionou. Está faltando algum aqui? Está faltando 11.0. Não, tá aqui.
E por fim, a gente tem aqui a visão UFES versus doenças respiratórias, que a gente mostra para os três estados. Aqui eu tenho uma limitação por conta da questão das cores, principalmente. A gente não coloca muitas doenças nessa exibição, porque senão ficaria muito confuso, a gente acabaria perdendo informação, tá? Mas aqui a gente mostra as seis doenças respiratórias mais frequentes de óbitos, né? E mostra a distribuição dessas seis doenças nos estados selecionados, tá? Então, essa aqui é a visão geral do nosso painel, tá? O código-fonte do painel em si, ele pode ser acessado nesse botãozinho aqui que eu mostrei, tá? Source Code. E os dados, eles podem ser baixados através desse linkzinho aqui, download de dados. Na hora que a gente clica aqui, ele já sai um arquivo CSV, já no formato, já contemplando os filtros, tá? Ele não vai aparecer todos os dados, somente os dados que foram filtrados, tá? Eu vou mostrar aqui. Na verdade, eu não tenho o Excel, vou abrir com o LibreOffice. E aqui nós temos o arquivo que está associado àqueles filtros que a gente fez. Segue aqui que só vai aparecer Bahia, Ceará e Pernambuco. E as doenças que vão aparecer aqui vão ser só aqueles códigos do J09 ao J10, J11. Temos a coluna do ano do óbito, o mês do óbito, a quantidade para cada uma daquelas faixas etárias e a descrição aqui do CID associado a esse código. Bem aqui, tá? Então, você pode fazer, como é uma análise exploratória, uma das questões das análises exploratórias é você chegar em algum achado e eventualmente querer trabalhar isso depois. Então, se você chegou numa situação que era a sua situação que você queria analisar de verdade, por exemplo, eu queria analisar a evolução das influenzas nos três estados mais populosos do Nordeste, eu cheguei nesses gráficos, fiz as análises visuais aqui que me interessavam. Depois vou querer fazer, sei lá, uma regressão, uma coisa desse tipo, algum trabalho de cluster, machine learning, alguma coisa. Só com esses três estados, eu posso fazer o download de dados e eu tenho os dados prontos para fazer outras análises. Tá certo? Então eu queria encerrar essa parte aqui dessa apresentação do produto, tá? E passar em seguida para apresentar o processo em si de construção desse produto, tá certo? Não sei se seria interessante, Thaís, já tiver alguma pergunta antes de avançar, porque pode ser que nessa outra parte a gente já entre em algumas coisas mais técnicas, eu não sei se o público todo tá técnico. Gente, quem tiver pergunta, pode ir fazendo aqui no chat, que esse é o momento. E o Fernando, assim que vocês fizerem essas perguntas, ou se ninguém tiver pergunta, ele já vai entrar na parte prática, né, Fernando? Exatamente. Eu acho que. Houve tratamento de dados do sim? Sim. Eu vou mostrar agora, né, essa parte mais do que a gente fez, mas já adiantando, sim, teve tratamentos de dados dessa base de dados, sim. E o Rodrigo Almeida. É de Fortaleza, né, Rodrigo? Acho que você é de Fortaleza, né? Perguntou agora. Mais alguma pergunta, pessoal? Aí, Ivan Cearense. Ok, eu vou adiantando aqui. Qualquer dúvida sobre o painel que a gente for apresentando, pode também fazer perguntas cumulativas, tá bom? Então,
Vou continuar aqui. Vamos agora um pouquinho do que a gente fez, tá? O que eu faço normalmente em trabalhos de dados? Se vocês derem uma olhadinha aqui no nosso painel, para quem conhece R, eu começo com esse load aqui, load doenças respiratórias.rdata. Isso significa que aqui eu já não faço, eu já estou com o dado todo trabalhado, todo bonitinho, e aqui eu só vou fazer uso desse dado, tá? Então, eu faço todo o trabalho que eu chamo aqui, trabalho de ETL, em um outro script, deixo o dado redondo para o Shine, tá? E a partir daí eu vou trabalhando, tá certo? Por quê? Porque, obviamente, que se eu fizer isso em tempo real, né, assim, na medida que o Shine for sendo executado, a gente demoraria, na verdade, a gente nem conseguiria abrir o Shine, né, porque ele daria um timeout e a gente não conseguiria, de forma alguma, ter a possibilidade de fazer qualquer análise em cima dos dados, tá? Então, precisamos trabalhar todos os dados anteriormente, deixá-lo bem redondo, assim, o mais trabalhado possível para ser jogado no Shine. Então, são duas questões. A primeira é essa que eu já falei, porque é muito trabalho de processamento, então tem um tempo aí muito forte de processamento. E outra coisa que justifica a gente trabalhar com os dados já bem finalizados, porque você vai jogar isso para a memória, né? Então, você não pode sobrecarregar a memória do a sua máquina. E também o próprio RStudio que eu estou utilizando aqui, tá, para fazer o Synapse, né, para fazer o repositório do meu aplicativo, ele tem restrições também. Então, por conta disso tudo, a gente faz todo o trabalho de ETL antes, tá? E aí, a gente vai mostrar agora esse ETL, o ETL que a gente faz. Lembrando aqui, esses, eu disponibilizei no GitHub o código, tanto do ETL como o código do Shine, tá? Ele está lá disponível. Eu acho que eu mandei para a Thaís. Se eu não tiver mandado, eu mando daqui a pouco. Tá certo? Então, qualquer pessoa pode ver lá o que foi que eu fiz. Vai, aquela história, né? A gente tem medo de colocar os nossos códigos, porque a gente, às vezes, tem medo de passar vergonha. Algumas coisas que estão escrito lá é para passar vergonha mesmo, né? A gente vai desenvolvendo, tá com pressa e acaba não fazendo refinamento do código. Mas então vocês têm que dar o desconto aqui para o programador. Então o ETL está aqui. E o nosso amigo RMD, do painel de doenças respiratórias, também está aqui. E a base de dados que eu faço a carga, o download, está aqui. Tá bom? Então, esse aqui é o GitHub. Eu faço uso, eu já vou até compartilhar aqui com vocês. Bem, então, vamos dar uma analisada nesse nosso amigo ETL aqui, o que foi que a gente fez aqui. Bom, eu criei essa função chamada aqui, hack DataSUS, né? A gente vai hackear o DataSUS. Por que que a gente hackeia o DataSUS? Porque ele não oferece uma API, tá? Se ele oferecesse uma API, a gente não precisaria hackear. Como ele não oferece, a gente tem que fazer esse trabalho. E como é que a gente faz isso? Eu estou aqui de volta, vou voltar aqui lá para a página inicial, não era essa? Essa página aqui, a página inicial de download do DataSUS. Então, eu vim aqui em SIM, que eu descobri que é o sistema de mortes, que outras vezes que eu já tinha utilizado o DataSUS, eu tinha descoberto que você clica aqui em dados e vai
meio que no chute, tentando identificar os bancos de dados que tem aqui. Apesar de ter aqui uma documentação, às vezes ajuda, às vezes não ajuda. E a gente vai explorando. Por exemplo, eu peguei aqui dados, declaração de óbito de 1979 a 2018, escolhi aqui 2017, e eu sempre escolho São Paulo, porque a probabilidade de ter algum evento, né, médico é maior em São Paulo do que em outros estados, tá? A desvantagem também é porque acaba que tem muitos dados e pode demorar mais um download de São Paulo do que de qualquer outro lugar. E observem aqui, na hora que eu fiz tudo isso, cliquei aqui em enviar, aí gerou essa boxzinha aqui, arquivos para download, e tem esse carinha aqui, arquivo. Tá certo? E observem aqui embaixo, aqui, bem aqui, vai aparecer aqui. Observem, tem um endereço aqui, ftp.datasus.gov.br e tal, tá? Então, o que é que eu faço normalmente? Eu copio o endereço do link, tá? Eu copio o endereço do link e eu joguei aqui, tá? Se vocês derem uma olhada bem aqui, esse carinha aqui é o endereço do download dos dados de São Paulo para 2017. E aí, o que é que você faz? Você faz uma análise do que está por trás desse endereço. Então, é o que eu faço normalmente, tá? Quando eu quero hackear algum site que tem essa questão desse botãozinho lá que gera esses dados. Então, o que é que tem aqui? Aqui é mais ou menos comum, FTP, DataSUS, ICMI, público, SIM, CID10, PORES, tá? Até aqui é tudo muito comum para qualquer coisa que eu queira fazer no SIM que seja relacionados a declarações de óbito de 1979 a 2018 aqui. Vai mudar se eu quisesse, por exemplo, pegar declarações de óbitos fetais, aí alguma coisa mudaria. Mas se eu quiser pegar declarações de óbitos de 1979 a 2018, para qualquer estado e para qualquer ano, aquele caminho que eu mostrei ali, já me perdi todinho aqui. Aquele caminho ele é comum para qualquer estado, para qualquer um. Se eu estiver falando de dados de óbitos, tudo isso aqui é comum. Não importa qual estado e qual é e qual seja o ano. O que vai mudar depois é o estado, é esse SP aqui, e o ano, que é esse 2017. Certo? Então eu faço uma forma de concatenação de strings, que acho que talvez aqui fique melhor de ver, que no. Aqui, eu faço uma concatenação de string, esse paste zero aqui é a função do R que faz concatenação de strings, tá? Então eu vou colocando aqui algumas. Observe principalmente isso aqui, ó. UF e ano, tá? E esse UF e ano eu passo como argumento, UF e ano, tá? Esse aqui eu fiz uma função mais genérica para caber com outros tipos de sistema, mas ela não funciona muito bem, tá? Então, às vezes, eu tenho que fazer umas especificações, mas do jeito que está escrito aqui, ele funciona bem para o sim, tá certo? Então, esse UF e esse ano, eles são argumentos da minha função que eu vou substituir dinamicamente. Então, quando eu executo esse carinha aqui, eu gero dinamicamente uma string parecida com essa aqui. Tá certo? Então, logo em seguida, eu faço o download do arquivo que está nesse endereço. Tá? E uso essa função aqui, readDBC, dessa biblioteca aqui, readDBC, que já vai me gerar o dado, um data frame, né? Um banco de dados, que é o equivalente se eu fizesse o download desse carinha aqui. Se eu pressionar aqui, ele está fazendo download aqui, tá certo? Vocês estão vendo aqui. Ele está fazendo download do DBC, que é um formato, digamos assim, proprietário, entre aspas, do DataSUS. Esse script aqui, ele faz
Ele faz download automático desse mesmo arquivozinho aqui. E em seguida, com essa função, eu faço a carga desse arquivozinho para o meu banco de dados chamado DataSUS. Tá? Então, essa é a jogadinha que a gente faz para fazer download de um mês, aliás, de um ano, para uma única unidade da federação. Só que o que acontece? A gente quer trabalhar com o Brasil inteiro e quer trabalhar com a série temporal, quer trabalhar de 2014 até 2018. Então, eu preciso jogar isso em num loop, né, num laço, né, que vá iterando a variável da unidade da federação e a variável do ano, para que eu possa fazer num script só o download de todos os arquivos e em seguida o consumo dessa base de dados que eu faço download, né? Então é por isso que eu crio essa função aqui. Eu tenho esse loopzinho aqui que ele acaba fazendo esse download para todos os anos e para todas as unidades da federação, né, que observa aqui os dois argumentos, ano e unidade da federação. Ele dinamicamente vai substituindo esses dois argumentos os conteúdos dos anos e das unidades da federação, e eu vou criando o meu data frame já com somente os campos que me interessam, tá? Então, o Rodrigo perguntou se a gente faz um tratamento na base do sim, a gente faz sim, tá? O tratamento principal é a gente dar uma enxugada no data frame, tá? Nos dados que a gente busca. A gente dá dois tipos de enxugada. A gente dá uma enxugada no número de linhas, né, na medida em que a gente faz um agrupamento, a gente não pega todas as linhas, a gente agrupa por ano, por mês, por UF. Eu até coloquei aqui por município, apesar de lá no painel a gente não trabalhar por município, mas aqui a gente trabalha sim com município, pelo código do CID, pela faixa etária. Então eu saio de uma base imensa, né? E com esse group by eu dou uma achatada no, no, nessa base, né? Então, um dos tratamentos que a gente faz é esse. E outro tratamento é a seleção das colunas. A gente não pega todas as colunas, são dezenas de colunas. A gente pega só uma parte das colunas e também faz umas transformações nas colunas para que elas caibam dentro do tipo de análise que a gente está fazendo. Por exemplo, a gente não trabalha com idade, a gente trabalha por faixa etária. Então, esse carinha aqui, ele faz uma conversão das idades e transforma cada uma das idades numa faixa etária em que aquela idade se refere, tá certo? Então, essa é a jogadinha que a gente faz no nosso tratamento de dados, né? Dos dados que vêm lá do DataSUS. Então, observe que se a gente não fizesse isso, a gente teria que fazer o quê? Para cada ano, para cada unidade da federação, a gente teria que gerar um relatóriozinho desses aqui no DataSUS, né? Clicar aqui em enviar, por exemplo. Aí ele gera aqui. Pega aqui Ceará. Ó, ele gerou aqui do Ceará. Ele teria que fazer esse botão buscar, clicar aqui, ele fazer o download, pegar o arquivo e depois fazer algum tipo de manipulação com esse arquivo. Se a gente fizesse isso na mão, ia ser um trabalho hercúleo e o nosso amigo Miguel Nicolelli só teria essa resposta no final da pandemia, né? Então, para a gente ter a possibilidade de dar essa resposta para o Nicolelli, a gente teve que fazer esses scripts aqui, tá? Ah, só por curiosidade, o Nicolelis, ele adorou esse painel, ele achou excelente. Eu achei tão legal porque o maior pesquisador brasileiro curtiu o meu trabalho. Eu fiz até um print screen, mandei para minha mãe, mandei para minha tia, mandei para todo mundo. Eu acho que foi um ponto
muito alto aqui da minha carreira. Esse é o elogio que a gente recebia aí do Nicolelis. Então, afinal das contas, a gente conseguiu o objetivo com esse painel, né? Só esse parêntese aí. Então, isso aqui é a parte da ETL, tá? A parte do Shine. Deixa eu fazer uma pergunta rápida aqui, ver se sai aqui alguma resposta aqui de vocês. Vou olhar aqui nas respostas no chat. Quantos de vocês trabalham com R? Alguém trabalha com R aqui? Rodrigo, Eveline, Lara, Luiz Felipe. Então, um bocado de gente. Shine? Vocês trabalham com Shine? São análises exploratórias? Humberto Júnior, Humberto, gente muito boa lá do CERP. Lara não, Shine não, mas R sim, Shine não. Então tá. No Shine, quando a gente. Eu gosto muito de trabalhar com Shine, tem um template muito legal. Então, se eu vou dar eu vou dar uma dica aqui. File, Unifile. Tá. Observe aqui, file, new file, R Markdown, front template, eu uso esse Flex Dashboard. Tá? Ele tira um monte de coisa chata que tem quando você trabalha com Shine. Tá? Shine, ele é um pouquinho chato de se trabalhar, principalmente quando você vende ferramentas mais tranquilas, como Tableau, QuickSense ou Power BI. Né? Então, você precisa ter um pouquinho mais jogo de cintura normalmente para trabalhar com Shine, mas essa formazinha que eu falei aqui, o Flex Dashboard, ele é uma mão na roda, ele facilita muito o nosso trabalho, tá? Você diminui cerca de 70% da complexidade de se trabalhar com Shine. Então, vocês observem aqui que eu estou no meu output, eu estou usando o Flex Dashboard. Então, essa é a primeira dica que a gente faz. Então, logo no início do código, a gente mostra aqui todas as bibliotecas que a gente utiliza, tá? Em rápidas palavras, Flex Dashboard é esse que permite esse tratamento mais simples do Shine, o próprio Shine. Esse rcconf, esse é um pacote que eu desenvolvi lá para o Tesouro, porque eu estava querendo trabalhar um pouco com informações fiscais também, né? Mas eu acabei não trabalhando, mas ele é útil de todo caso, porque ele traz os códigos do IBGE, dos estados e dos municípios. Essa biblioteca aqui, StringR, para fazer manipulação de strings, que a gente precisa trabalhar com muita frequência. Esse dplyr, ele é bem interessante, porque ele substitui, simula bem, eu diria até que é melhor do que as instruções SQL, né, para você trabalhar com banco de dados. O ggplot2 é a biblioteca de gráficos do R, uma biblioteca super potente. E essa Viridis, é a biblioteca que permite, biblioteca de cores, de paleta de cores, que permite que pessoas com muita dificuldade de visão, como eu, consiga ver alguma coisa, tá? Então, essas são as bibliotecas que a gente utiliza. Esse carinha aqui, como eu falei, é a carga do nosso banco de dados, né? Esse load aqui de doenças respiratórias, vou apagar esses carinhas aqui. Não, melhor. Eu vou mostrar isso já no nosso amigo. Onde é que está o nosso amigo? A gente de Cláudio. Esse RStudio Cloud aqui é a possibilidade que a gente tem de usar o RStudio sem ter instalado nas nossas máquinas, tá? A gente vai fazer algumas experiências daqui a pouco. Deixa esse carinha carregar aqui. Vou limpar aqui. Ó, aqui não tem nenhum dado aqui, né? Então, eu vou dar um load aqui.
Eu apareço aqui com dois data frames. Esse carinha aqui, DF, doenças respiratórias, tá, gente? Esse cara aqui, ele é o meu data frame que sai do meu ETL, tá? Ele é o data frame que sai daqui, DF, doenças respiratórias, tá? Como eu falei antes, a gente tem aqui o código do município, tá? Mas só que a gente não trabalha com código do município no nosso Shine, tá? Então, eu dou uma truncada nos municípios. Acesso, se você dá uma olhadinha aqui, eu vou abrir esse carinha aqui. Tá aqui, o código do município. Esse é o código do IBGE do município. Ok? Então, nós temos aqui para Roraima, nós temos esse município, e aqui nós temos várias doenças e faixas etárias. Como eu não trabalho com todos esses carinhas, com todos esses municípios, eu trabalho por estado, também tem esse grupo by aqui, que vocês observem, que eu mato municípios. Eu vou agrupar por ano, por mês, por unidade da federação, pelo código do CID e pela faixa etária. Então, vocês vão ver que essa coluna aqui vai morrer. Tá? Então, eu já dei mais uma limpeza. Ok? Então, a minha base tem 128.061 colunas de seis variáveis. Tá? Então, a base original, eu nunca cheguei a fazer o cálculo, mas deveria ter perto de milhões de linhas. Tá certo? A base, se eu pegasse todos os óbitos de todos os municípios, de todas as causas de doenças respiratórias, tá? A gente teria essa problemática aí de uma base gigantesca que provavelmente eu não conseguiria nem carregar lá no RStudio, em Synapse. Então, esse meu load aqui, ele gerou essa data frame aqui e esse outro data frame aqui de seed 10, tá? Esse seed 10, ele vai ter todos os seeds de doenças respiratórias, tá? Mas uma coisa, lá naquela base do SIM, tem todos os óbitos de todas as doenças. Então, fiz um filtro para ficar somente com as doenças respiratórias. Aqui só vai ter, então, os SIDs das doenças respiratórias. E tem mais uma coisa. Uma coisa, assim, muito chata. A propósito. Quando a gente vem bem aqui, no DataSUS, tá? E manda gerar a tabela do sistema do SID 10. Você vai pegaria esse carinha aqui, SID 10 DBF, né, e depois converteria para um XLS ou uma coisa desse tipo. Ele não vai estar completo. DataSUS, coloca aqui disponível para os desavisados uma base que está desatualizada. Tá? Então, por exemplo, o J09, que foi a principal causa de influenza em 2016. Não tem SID 10. Então, todos os filtros e joins que a gente queira fazer com esse carinha não vai estar aqui. Né? Então, assim, falta governança de dados aí, pessoal de dados abertos, pessoal da Open Knowledge, não sei se a Fernanda está aí. Nós estamos tendo muitos problemas com dados para acompanhar essa questão do coronavírus e assim, a gente sabe que não é fácil. Imagino que todos estão muito interessados em entregar bons produtos. Mas algumas coisas são relativamente simples de se fazer. Por exemplo, já que essa não é mais o local oficial de tabelas de sistemas, tem um outro local agora, então tira isso aqui. Tira e coloca um avisozinho, ó, você não consulta mais tabelas aqui, você vai consultar bem aqui, eu tenho aqui uma mensagem aqui do J. Carlos Jorge, que ele é da Fiocruz, que ele indica que tem uma outra página em que esses dados agora estão centralizados lá. Então, assim, além de toda a dificuldade que a gente tem de trabalhar com dados, às vezes a gente ainda se depara com situações bastante esdrúxulas de dados que estão desatualizados e que eventualmente gera problemas nas nossas análises, tá certo? Bom, então isso aí era o que eu queria mostrar ali da nossa base de dados, tá? E aqui vai uma série de funções, né, típicas de visualizações.
A gente vai ver em seguida, ó, esses carinhas aqui, eles vão fazer visualizações a partir dos dados que a gente tem, tá? A estrutura de um FACS Dashboard, você consegue fazer aquilo que eu mostrei, né? Você ter várias abas. Por exemplo, vocês observem aqui que a gente tem essa aba. Cadê o nosso aplicativo, senhor? Ele já desconectou. Temos essa aba aqui, ó, visão global, visão doenças respiratórias, visão UF versus doenças respiratórias, que a gente chama de abas, tá certo? Páginas, aliás. E aqui você vai dizendo as páginas. Então, como é que você faz? Como é que o FACS Dashboard vai reconhecer que a gente está trabalhando com uma página? Então, normalmente você coloca o nome da página e logo abaixo esse monte de igualzinho aqui. Então, você vai ter aqui, ó, visão global, esse monte de igual. Certo, bem aqui. Se você pesquisar isso aqui mais adiante, mais embaixo, você der um find nessa estrutura aqui, você vai encontrar o outro, ó, visão doença respiratória, visão UF e por aí vai. Tá certo? Então, dessa forma, a gente consegue marcar as páginas que vão compor o nosso FACS Dashboard. E a gente vai ver esse carinha aqui não deu reload. Então, para cada página, nós temos gráficos diferentes, tá certo? Nesse caso aqui, nós temos, nessa visão global aqui, nós temos duas colunas. Essa coluna aqui e essa outra coluna aqui. Nessa coluna, nós temos dois gráficos. Gráfico totalizador série temporal e distribuição por faixa etária. E nessa outra coluna aqui, nós temos distribuição por UF, tá? Então, se a gente observar aqui no código, na visão global, ó, eu marco aqui, coluna. Visão global, tem uma coluna. Aí eu tenho aqui gráfico totalizador série temporal e aqui logo abaixo, que está marcado aqui de cinza, é todo o código que me gera esse gráfico. Aí em seguida eu tenho isso aqui, distribuição por faixa etária, e tenho todo o código que gera esse gráfico. Então, observe que esses dois carinhas aqui, distribuição por faixa etária e gráfico totalizador por centro temporal, estão debaixo dessa mesma coluna. Massa? E, em seguida, tem uma outra coluna, que é distribuição por UF. Distribuição por UF. E eu só tenho um gráfico nessa coluna. Que logo em seguida eu tenho uma outra página, que é a visão do doença respiratória. Então, essa é a forma que a gente monta dinamicamente as páginas e os gráficos dentro do nosso amigo FACS Dashboard. Ok, gente? Essa aqui é a parte que eu queria mostrar de uma forma geral, como é que a gente trabalhou os códigos de ETL e de FACS Dashboard. Novamente, eu vou adiantar para a gente já fazer umas pequenas demonstrações de como a gente pode pegar aquele código, alguns códigos que estão aqui, e aquela base de dados que está disponível lá no nosso GitHub, e que também está lá naquele no RStudio Cloud, naquele projeto, para a gente ver como é que a gente monta alguns desses gráficos que estão aqui, tá? Então, eu queria, antes de prosseguir, verificar se vocês têm alguma dúvida do que a gente falou até agora. Pode falar, pode perguntar até mesmo sobre as análises exploratórias do dashboard. Se tiver alguma dúvida, a gente pode continuar. O Humberto está perguntando aqui se houve algum contato com o pessoal do DataSUS sobre a governança de dados deles, quando encontrou os dados faltantes, alguma incongruência de dados desatualizados. Pois é, Humberto, eu não fiz isso, tá? Talvez se eu entrasse em contato, eu tivesse alguma resposta, tá? Mas, assim, isso aqui eu estou fazendo mais por uma curiosidade minha, para atender aqueles pedidos lá do Nicoleles, né? É uma coisa muito particular, e eu acabei não procurando. Eu fiz até uns... O máximo que eu fiz foi apelar para o Twitter, né? Tem
um Twitter que eu fiz aqui. Esse Twitter aqui que eu relato essa problemática aqui do CID-10. Eu relato um outro problema, que eu ainda acho muito mais sério, que é a inconsistência dos dados do sistema SIM com os dados do Infogripe, na questão dos óbitos por influenza, né? E não, assim, obviamente aqui, isso aqui não é o melhor canal, é muito mais para a gente levar para o debate, né? Eu marquei algumas pessoas que poderiam debater comigo e eu marquei aqui a Open Knowledge, Fiquem Sabendo, e outras pessoas, outras organizações que trabalham com dados abertos, para a gente tentar verificar qual a melhor forma de chegar no DataSUS, né? A Maria Vitória lá do Fiquem Sabendo até entrou em contato comigo, deu algumas sugestões, mas eu não cheguei a ir atrás, não. Quem sabe mais adiante eu tenho um fôlegozinho e vá atrás, tá? Mas por enquanto não fiz isso e continuo sem resposta. O Rodrigo está dando uma dica aqui de diminuir o problema de visualização em plataforma mobile, é usar o template Bootstrap no Flex Dashboard. Boa. Vou testar isso na próxima. Não conheço. De fato, a gente tem alguns problemas com o celular. Aquele aplicativo não funciona muito bem em celular. Ele funciona muito bem em PC e tablet, mas em celular ele dá vários problemas. Visualização, principalmente, fica muito ruim. Mais alguma dúvida, pessoal? Vou prosseguir e aí a gente pode acumular mais dúvidas, mais questões mais adiante, tá? Então, vamos lá. Eu vou mostrar para vocês. Vou voltar aqui para o RStudio Cloud. Eu acho que vocês vão conseguir acompanhar, executar o que eu vou fazer aqui, tá? Eu mandei esse endereço aqui desse projeto, eu posso mandar aqui de novo. Se vocês tiverem uma conta no GitHub, um Gmail ou mesmo no RStudio Cloud, rapidamente vocês conseguem conectar e entrar aqui no projeto, tá certo? Se vocês já tiverem tido acesso a esse link e já quiserem acessar o link, seria bem interessante para a gente agilizar, tá? Mas vou mandar aqui o link novamente. Tá bom? Então, vou dar aqui alguns segundos aí para vocês acessarem, tentarem entrar com esse linkzinho aí para a gente fazer algumas análises com os gráficos que estão lá no código. Enquanto isso, vou limpar aqui novamente. A gente fazer passo a passo. Bom, essas duas primeiras linhas aqui, vocês não essas, todos os installs aqui não precisam ser executados, porque o projeto já está instalado, todos esses carinhas aí, tá? Então, podemos pular para esse load aqui, como já falei da outra vez. A gente carrega os dois datasets que nos interessam, que é do CID-10 e dos óbitos, né, respiratórios, que a gente fez o filtro. Aqui a gente faz o novo agrupamento, como eu já tinha mostrado outras vezes. Tá? Convém carregar as libraries. Tá certo? Convém carregar essas duas funções aqui, que elas vão ser úteis. Tá? E executar esses dois comandos aqui. Aqui eu vou dizer quais são as unidades da federação que vão ser selecionadas, tá certo? Vão ser todas. Se eu executar aqui, aparece todas as unidades da federação, do Acre até o Tocantins, em ordem alfabética. E esse doença cell aqui, quando eu seleciono, ele aparece todos os códigos de doenças respiratórias, tá? Que estão disponíveis e que tiveram óbitos. E aqui a gente já começa a fazer os nossos gráficos,
Eu vou apagar aqui para a gente ver que está sendo gerado o gráfico aqui na hora. Tá certo? Bom, então aqui tem um comando, uma série de comandos que a gente parte da nossa base de dados, que é esse DF, óbito respiratório série, que é esse carinha aqui. Essa base de dados é composta por 6 colunas e 128.061 linhas. As colunas são ano do óbito, mês do óbito, a unidade da federação, o código do CID que gerou o óbito, a faixa etária da pessoa que faleceu e a quantidade de pessoas que faleceram combinando essas colunas anteriores. Então, isso quer dizer o seguinte, que em 2014, no mês de janeiro, para o Acre, para esse doença respiratória J159, nessa faixa etária morreu uma pessoa. Nesse outro caso aqui, para J180, morreu mais uma pessoa, e por aí vai. Nesse outro caso aqui, por exemplo, também no Acre, também em janeiro, mas para essa doença aqui, nessa faixa etária, morreram 3 pessoas. Tá certo? Então, essa é a descrição do nosso banco de dados de óbitos respiratórios. E agora, a gente vai fazendo um filtro. Tem 2 filtros que a gente faz aqui. Nos interessa as UFs que eu selecionei, no caso, são todas, e os códigos que eu selecionei, que também são todos. Tá? Então, não vai esse filtro aqui, quando eu executar, tá? Eu vou pegar essa base e aplicar esses filtros, não vai modificar muita coisa. Aliás, não vai modificar nada, porque eu estou selecionando todas as UFs e todas as unidades, todas as doenças respiratórias, tá certo? Então, isso não vai alterar o meu gráfico. Okay? E em seguida, eu faço um outro filtro. Esse filtro aqui está dizendo, eu vou excluir da minha base algumas linhas que estão com faixa etária com missing. Tá? Então, no tratamento de dados que eu fiz, eu optei por não incluir, para não causar problema na interpretação, eu poderia ter feito de outra forma, até ter trabalhado melhor esse dado, mas optei por não incluir as crianças, os bebês de 0 a 11 meses, né, que morrem por doença respiratória. Então, isso acabou gerando os missings. Então, eu excluo esses missings, certo? E, em seguida, eu faço os agrupamentos. Eu agrupo por ano de óbito e mês de óbito. Com esse agrupamento, eu vou somar as quantidades. Observe aqui que tem essa coluna aqui, quantidade. Tá? Então, eu vou agrupar por ano e por mês. Então, eu vou desconsiderar todas as outras colunas, e vai ficar ano, mês e quantidade, sendo que somados nessa combinação de ano, óbito e mês de óbito. Então, se eu der esse group by aqui, summarize, eu vou ter a nova base de dados que me interessa. Observe aqui que não interessa o estado, não interessa a faixa etária, o que me interessa são os anos e os meses e a quantidade. Então, nós temos que, para janeiro de 2014, morreram 10.381 pessoas de doenças respiratórias, em fevereiro de 2014, 9.735, e por aí vai, tá certo? E agora, começam os comandos de gráfico em si, tá bom? Esse ggplot aqui, o que é interessante dizer aqui, que eu vou colocar no meu eixo X o mês que aconteceu o óbito, e no meu eixo Y, a quantidade de óbitos, certo? Aqui, no comando em seguida, eu vou dizer que vou fazer um gráfico de linha, que é esse G-Online aqui, tá certo? É o meu comando, minha função, que eu indico que eu vou fazer gráfico de linhas, tá? Aqui tem outras coisas aqui, o que é que eu estou querendo dizer assim, as cores vão variar de acordo com o ano do óbito, e aqui é o tamanho da linha, 1,5. Então, vai aparecer umas linhas mais grossas, tá? E aqui eu vou dizer qual é a paleta de cores que eu vou usar, que é da escala Viridis. No final das contas aqui, eu ainda coloco algumas informações do título do gráfico, o rótulo do eixo X, do eixo Y, o rótulo do eixo X, e a minha explicação do que está nas cores, que é o ano.
Por fim, eu digo que na minha escala Y, eu vou usar valores contínuos e vou formatar para o formato da língua portuguesa, né, que é separadores de milhares por pontos, e não por vírgula, que é o caso da língua inglesa. Então, quando eu faço todo esse comando, toda essa combinação de código aqui, eu executo aqui usando o meu amigo executar aqui esse run aqui, eu marquei todas essas linhas aqui, vou executar aqui esse run, ele vai gerar esse gráfico aqui, certo? Como eu falei, ó, bem aqui a gente diz o eixo, aqui esse agrupamento aqui vai dizer que eu vou trabalhar com ano, mês e quantidade, são as informações que tem aqui, ano, mês e quantidade, tá certo? Eu vou dizer que o eixo X é o mês do óbito, aqui os meses, de 01 até 012, até 12. No eixo Y, a quantidade que eu acumulei para cada ano e cada mês, tá certo? E ainda, conforme eu tinha dito, eu coloquei as cores, vão variar de acordo com o ano do óbito. Então, nós temos aqui 5 anos, 5 cores, tá? Essa, vocês observem que essa linha aqui é bem grossa, por causa do tamanho aqui desse size, tá? 1,5. Tá? Se eu colocar um size menor aqui, por exemplo, 1,0, vocês vão ver aqui que o gráfico em si, ele vai ficar mais fina as cores, tá? Eu optei um tamanho, uma largura maior, para ficar melhorar a visualização, principalmente no Flex Dashboard. Tá? Então, esse aqui é um exemplo, né, de como a gente pega, como é que a gente parte dos bancos de dados, do banco de dados que a gente disponibilizou. Isso aqui é só para vocês terem uma ideia. Se vocês quiserem fazer essas mesmas análises e depois refinarem e trocarem algumas outras coisas, aqui é um exemplo de como a gente parte das bases de dados que a gente tem e gera alguns gráficos. Então, esse gráfico aqui é exatamente esse gráfico que aparece aqui. Esse gráfico aqui. Tá? Essa mesma dinâmica aqui. Deixa eu ir voltando para cá. Então, aqui a gente poderia brincar mais alguma coisa, no lugar de selecionar todas as UFs, eu poderia colocar aqui o UFCell, como a gente fez ali, coloca aqui Ceará, Bahia e Pernambuco. Então, quando eu faço isso, quando eu faço isso aqui, estou restringindo a minha seleção de UFs para esses três estados, ó, Ceará, Bahia e Pernambuco. Aí, agora, esse filtro passa a fazer sentido, tá certo? Porque a minha seleção de UFs está restrita a esses três estados e não mais a todos os estados, tá bom? Então, quando eu executar aqui, vocês observam que aqui ultrapassa de 14 mil casos no eixo Y e tem esse formato aqui dessas curvas. Quando eu coloco só esses três UFs aí, eu executo aqui esse gráfico e vocês observam que o eixo Y atinge um máximo de 2.250. Então a gente conseguiu fazer com que o filtro fosse bem executado. Tá certo? Então, essa era a dinâmica que eu queria mostrar para vocês, a dinâmica aí de como recuperar os dados. Né? Então, esse projetozinho aqui tem os passos iniciais para recuperar os dados que eu já trabalhei naquele ETL. E a partir dele você já construiu pelo menos esse primeiro gráfico aqui. Tá? Se você quiser construir os outros gráficos, você pode ir lá no também lá no GitHub e pegar os outros exemplos e fazer seus próprios trabalhos. Tá bom? Então, isso era o que eu queria apresentar. Então, eu queria deixar para vocês as perguntas. E a gente conversando um pouquinho mais nos últimos 9 minutos.
Que eu ainda tenho. São 9 minutos ainda, né, Thaís? É sim, Fernando. Você, na verdade, a do André vai começar às 15h10, né? Porque eu coloquei um tempinho a mais, eu pensei que você fosse chegar até às 3, porque aí teria uns 5 minutos para você conversar com o pessoal, né? Mas Tá. Eu vejo que o pessoal está perguntando muito aqui no chat, aí você pode ir respondendo, e o André, eu acho que está na sala, se vocês fiquem à vontade. Tá bom. Sem problema do meu lado, viu, Thaís? Ok. Fica à vontade. Ótimo. Então, vamos perguntando aqui, então temos esse teto aí de 15 e 10, não é isso? Ou você quer uns 5 minutos antes, André? 15 e 10 está tranquilo para mim, não tem tá problema não. Eu acho então, tá que bom. Tem que o pessoal termina de tirar as dúvidas. É. Parabéns pela apresentação, muito legal o trabalho. Opa, obrigado, André. Valeu mesmo. Bom, então o que é que nós temos aqui de pergunta por enquanto? Temos alguma outra aqui, além dessa aqui do Rodrigo, que eu não tenha visto aqui, gente? Estou vendo alguma coisa aqui, não? Então, estou vendo aqui essa pergunta do Rodrigo, onde é que eu hospedo os dashboards. O Humberto já respondeu por mim, esse Synapse.io, tá certo? Então, vocês vão observar aqui no endereço que compõe o endereço do Neoflex Dashboard, vocês vão ver que tem esse carinha aqui, o Synapse.io, tá? Então, nesse carinha aqui, Synapse.io, é um serviço da RStudio, um serviço de nuvens. Synapse.io, esse serviço aqui, em que a gente hospeda as aplicações, tá? Uma outra opção é você ter o seu próprio servidor Linux, você tem um Shiny Server, né, que é uma forma que você tem de fazer esses controles que esse carinha aqui, Synapse, faz. Mas como eu sou um zero à esquerda em Linux, na verdade sou um zero à esquerda em tudo que se diz em infraestrutura, eu prefiro pagar o preço de hospedar isso no Synapse.io. Então, como é que a gente faz para jogar lá? Vem aqui nesse íconezinho aqui, você tem essa opção aqui. Eu cliquei aqui, ó. Só vou mostrar aqui novamente. Vem aqui, tem esse tipo um reload, uma coisa assim, esse íconezinho azul. Eu clico aqui, aí aparecem as opções de publicação. Como eu já publiquei antes, ele vai mostrar o que é que eu vou jogar lá para a minha conta do Synapse. Eu vou jogar, então, esse códigozinho aqui, RMD, e vou jogar também esse arquivo aqui, Doenças Respiratórias RData. Tá? Que é justamente o meu banco de dados, tá certo? Então, com essas duas informações, eu clico aqui em Publish, tá? E ele vai publicar, depois de alguns minutos, ele vai fazer o deploy lá no Synapse, tá certo? Então, mais algumas coisas sobre o Synapse. Ele é por default, ele é gratuito, mas aí você tem uma limitação de horas, tá certo? A sua aplicação, ele fica, acho que são até 25 horas por mês. Então, se você não tem muita aplicação, e sim, também tem um limite de aplicações, acho que são só 5 aplicações que você pode publicar. Então, se você não tem muitas aplicações e quer um negócio assim, bem para aprendizagem, você pode começar de graça. O que eu fiz inicialmente era isso. Mas depois, quando você quer dar mais visibilidade ao seu trabalho, eu encaro o Synapse como meu portfólio. Tem muita coisa aí que retrata um pouco do que eu faço, então eu preferi pagar um preço para ter mais tempo e poder hospedar mais aplicações. É 9 dólares por mês, tá? Então você tem 100, até 100 horas, tá? E a partir da centésima primeira hora, eles vão cobrando um deltazinho sobre essa sua aplicação, essa sua, esses 100, esses 9 dólares aí, tá? A partir da centésima primeira hora. E você pode publicar até 25. Acho que até 25 aplicações. Então,
compensa bastante, porque, por exemplo, na hora que eu publiquei isso aqui no Twitter, vocês terem uma ideia do alcance, aqui a gente já teve, só nesse Twitter, foram 235 curtidas, 74 retweets. Esse tweet, onde eu publico, onde eu faço o marketing, digamos assim, desse painel, foram 28 mil visualizações. Então, isso aqui, na hora que você vai contar em horas, algumas dessas visualizações implicaram em cliques. Então, facilmente ultrapassa as 25 horas com uma única aplicação, se você quiser dar uma boa visibilidade para suas aplicações. Então, recomendo pagar esses $9 se você tiver interesse em transformar o Shinapse no seu portfólio. O Rodrigo acabou dando essa que eu acabei de falar, né? Mas, assim, é um investimento, tá, Rodrigo? Assim, para mim, é um investimento muito bom. Eu passei as pessoas passaram a me conhecer meu trabalho justamente porque eu consegui dar mais quase ilimitado, né? Mais 100 horas de uso é um tempo bem razoável. Isso por $9 por mês eu considero um bom investimento. Quais os próximos passos da solução que você vislumbra de necessário para o contexto do COVID? Bom, primeira coisa que a gente tem que fazer é atualizar a base de dados, tá? Até 2018, quando o DataSUS realmente publicar o dado de 2019, eles até colocam aqui que tem um dado preliminar, mas como eu mostrei para vocês, se a gente clica aqui, ele não vai mostrar o dado, ele não gera o dado. Então, a primeira coisa que a gente precisa fazer é gerar esse dado aqui, assim que o DataSUS publicar. Se ele não publicar, uma outra alternativa que eu estava até trabalhando, tem um outro sistema, que é o sistema que é o de mortes no SUS. Morte no SUS? É de hospitalizações, se não me engano. Deixa eu ver aqui como é o nome. Esse SUS aqui. Esse SUS aqui, a gente consegue ter as informações de todas as ocorrências hospitalares, e algumas dessas ocorrências elas geraram óbitos, e alguns desses óbitos eram por doenças respiratórias. Então, o que eu estava trabalhando até o início da semana passada, dessa semana, aliás, era uma forma de usar algum algoritmo aí de regressão, que eu pudesse partir desses dados e chegar numa projeção do que fossem os dados de 2019, porque aqui, assim, aqui nesse caso, aqui a gente tem os dados mesmo de 2019 até janeiro de 2020, né? Então, eu teria aqui a possibilidade de fazer uma regressão a partir dos dados parciais que saem nesse sistema para tentar chegar nos dados globais. Mas até agora eu não fui muito feliz, não. Consegui um R quadrado aí de 76% e um erro médio relativamente alto e alguns dados são bem inconsistentes. Então, preciso melhorar isso aí. Mas é um bom exercício aí de machine learning, que acaba sendo legal por causa disso, né? Enquanto os dados não vêm, vai fazendo isso. Na questão do COVID específico, né? Essa ainda é uma grande pergunta, né? Assim, nas palestras de manhã, ainda é uma grande incógnita exatamente qual é o número de pessoas que estão morrendo por COVID. Esse approach aí da gente tentar fazer essa análise a partir desse dashboard, a partir das mortes, das doenças respiratórias, ele tem essa característica, qual seja, né? Por exemplo, se em São Paulo, né? Se nos 4 primeiros meses de São Paulo, nos 4 primeiros meses do ano, a gente começar a perceber que sai muito, né, dessa trajetória, por exemplo, aqui, vou colocar aqui São Paulo, que é um estado bem emblemático, por exemplo, se a gente tem aqui em abril, se o número de óbitos por doença respiratória ultrapassar 4 mil, muito fortemente, então a gente já tem aqui um sério indício de que há uma
subnotificação de COVID, se não aparecer esses números como COVID. Então, essa é uma análise que a gente pode fazer com esses dados aqui. A outra coisa que eu acho que é muito importante, que não precisa nem ter muita criatividade, é justamente o impacto na rede hospitalar. Então, por exemplo, na hora que a gente analisa o Brasil todo, a gente vê que se o COVID, a temporada de COVID, coincidir com as temporadas, com as sazonalidades normais, né, de maio a agosto, nós vamos ter uma probabilidade muito grande do sistema hospitalar, que já normalmente deve ser bem complicado nesses períodos aí de sazonalidade forte, ele se agravar ainda mais com toda a questão da hospitalização que o COVID requer, né? Então, acho que esse tipo de análise, esse carinha aqui, ele permite também fazer esse tipo de análise de impacto, né? Análise de riscos, no caso da rede hospitalar, tá? Então, acho que essa é um caminho que pode ser feito a partir desses dados aqui. Tirando isso, assim, tem já muita gente aí trabalhando com a questão das modelagens do CIR, né? Para fazer as predições dos impactos, né, do crescimento do próprio COVID, né? Mas esse não é o meu escopo aqui. Eu tenho até um outro projeto que eu estou fazendo isso, mas é para uma outra linha de trabalho, né? Então, acho que fica essa dica aí de se melhorar essas projeções do CIR, principalmente descobrir a questão do R0, qual é o R0 que nós temos, qual é o R0 que se projeta, qual é o R0 que tem na hora que se dá um choque de política pública relacionada principalmente à questão do distanciamento social, qual é o choque que a gente vai ter justamente na hora que o presidente da República, no lugar de pedir para que as pessoas fiquem em casa, ele sai para passear na Asa Norte, no Sudoeste, e o que isso pode implicar, que mensagens pode passar para as outras pessoas, né, de dizer que tem uma tal de uma cloro, não sei das quantas, que está aí, então as pessoas podem ficar despreocupadas. Tudo isso aí são questões que, de uma certa forma, podem gerar impacto sobre o R0 e trazer uma curva diferente aí nas taxas de infecção, né, nas taxas da expansão da doença. Né? Então, são outras análises que podem ser feitas, mas que não é muito o caso desses dados aqui. O que mais, gente? Seria interessante fazer a taxa por 1.000 habitantes também, sim, verdade. Essas taxas populacionais são importantes. Ela está na nosso radar. Tem a possibilidade de fazer também as médias anuais, né? São outras análises que a gente pode incluir aqui sem maiores problemas. Ok, gente, mais alguma? Ah, tá, tem aqui o Rodrigo. Uma vantagem enorme de se fazer essa análise com os pacotes adversos em R é colocar praticamente toda a análise necessária para compor a visualização numa mesma frase. Exatamente, isso aqui é excelente, realmente ajuda muito o trabalho da gente, essa possibilidade da gente usar o Tide R. E assim, pelo que a minha experiência de SQL, quando eu comparo com o Tideverse, né, Tideverse, né, o Dply, né, do Tideverse, é que ele é, às vezes, até mais prático e inteligível do que o próprio as instruções SQL, e tem o mesmo resultado, só que em memória. Acho que não tem mais nenhuma pergunta até agora. É isso mesmo? Estou perdendo alguma coisa aqui, não, né? Quem tinha que perguntar, acho que já perguntou, por enquanto. Ok, então fica lá a dica lá do Cloud, da RStudio Cloud. Queria deixar aqui só dois endereços aqui do trabalho que a gente faz. Esse aqui, tirando github.io, é o endereço. É o endereço da gente do Tesouro Nacional. E eu vou mostrar aqui para vocês o Datascope, que é o nosso blog
onde a gente faz análise de dados, eu e mais quatro amigos, o Charles, o Leonardo, o Tárcio e o Henrique Gomide. São os outros caras, e eu já me perdi de novo aqui. Tá bom? Então, são esses dois endereços aqui para vocês verem. Beleza? Obrigado, Igor. Obrigado pelos parabéns. Obrigado, Davi. Obrigado, Rodrigo. Obrigado a todos que estiveram conversando aqui com a gente. Obrigado, Thaís, pelo convite. E fiquem em casa. É o melhor que a gente pode fazer por enquanto. Bom, pessoal, obrigado. Foi um prazer, foi excelente sua apresentação. Parabéns pelo seu trabalho. Você sabe que eu já lhe sigo tem um tempo e muito feliz de você ter arranjado um tempinho e poder compartilhar as suas análises e os seus códigos aí com a gente, certo? Ok, eu que agradeço a oportunidade. Estou feliz na tentativa, eu tentei falar com o Nicoleles, ele não falou comigo, fiquei chateada. Tá certo. Tá bom, quando for para ir para Fortaleza, a gente toma uma cervejinha aí, né? É, vai ter cerveja, vamos tentar que isso seja pessoalmente, né? Aí a gente faz os cuidados e aí a gente toma essa cerveja. Mas vai ter um online e aí você pode participar. Bom, tá certo. Então, gente, todos esses links que o Fernando deixou, eu estou copiando no mural da sala de aula, certo? E vai ficar lá. E vocês podem acessar. Só lembrando que tem também disponibilizado lá um formulário da pesquisa do Labocart. Eu estou frisando isso porque eu acho que é o momento da gente colaborar e compartilhar essa pesquisa, né? E ajudar aí nesse estudo. Bom, então, André, se você quiser começar, fique à vontade, tá certo? Um abraço, gente. Excelente, excelente. Parabéns pelo trabalho, muito legal, muito legal. Utilizando gráficos muito intuitivos. Boa tarde, pessoal. Vocês me escutam? Opa, perfeito, perfeito. Deixa eu fazer uma pergunta. Quantos de vocês já fez o setup do ambiente ou já fez o processo de instalação? Quantos de vocês já conheciam, já trabalham com Python? Deixa eu botar aqui o chat aberto. Legal, legal. Bem, primeiramente, né, antes de mais nada, boa tarde. Eu sou o André Campos. Eu sou diretor de desenvolvimento de produto na Greenmile, que é uma empresa que desenvolve software para logística. A gente tem clientes ao redor do mundo, aí Coca-Cola, etc., clientes gigantescos. Não tenho como profissão, trabalho diretamente com data science, mas eu sou um curioso e um apaixonado por tecnologia. Então, a Thaís não sei como me encontrou, a partir da sugestão de algumas pessoas, e de lá para cá eu venho fazendo alguns trabalhos, me envolvendo nesse mundo de divulgação de conhecimento em cima de data science, de exploração de dados, de análise de informação, e é bem isso mesmo que eu gosto de fazer. É um trabalho muito de tempo livre, mas é uma paixão aí que eu tenho, e obviamente eu também trabalho diretamente com isso dentro dos sistemas que a gente utiliza, como a questão de aprendizado de máquina, exposição de informação de maneira bem intuitiva para os clientes, tá bom? Então, vamos lá. O que é a ideia aqui desse workshop? Eu vou apresentar a utilização da última vez que eu participei do Open Data Days, essa já é a segunda vez, a primeira vez foi em R, também gosto mais da linguagem e aí peguei o desafio de fazer em Python também, porque é a linguagem que eu venho estudando há algum tempo. Como eu vi, algum de vocês já instalaram o ambiente do Anaconda. Como da última vez que eu tinha participado do Open Data Day, eu vi que tinha pessoas diversas, que não necessariamente eram engenheiros. Eu tentei fazer o máximo possível mastigado, assim, no detalhe do detalhe, para a gente conseguir
seguindo uma linha de raciocínio independente do nível de instrução que você tem, do nível do dia a dia que você trabalha, certo? Porque a ideia aqui é realmente expor essa informação e tornar isso explorável de maneira fácil, tá bom? Eu coloquei no link aí que a Thaís passou, o passo a passo, coloquei até uns gifzinhos de como instalar. Eu acredito que vários de vocês já disseram que instalaram o ambiente. Estou iniciando no Python, Thaís, tá ok, Thaís, mas ele explica bem. Um dos ambientes que eu gosto muito é o Anaconda, que basicamente é uma maneira fácil de você preparar todo o ambiente do Python para data science, desde o mais básico ao mais avançado. Então, ele já é capaz de gerenciar o conjunto de dependências que você precisa. Por exemplo, lá no, nas instruções que eu coloquei, aqui você pode facilmente procurar por bibliotecas, instalá-las, tá certo? Ele é agnóstico de linguagem, então você pode instalar um ambiente para R, e ele, inclusive, consegue instalar o RStudio, como vocês podem ver aqui, tá certo? Então, fica meio que um ambiente isolado, onde você pode instalar o seu RStudio, você pode instalar um Jupyter Notebook, pode instalar JupyterLab e diversas ferramentas, tá ok? Então, eu gosto muito desse cara por causa disso. Nas instruções lá, eu pedi para vocês criarem um ambiente separado. E nesse ambiente separado, basicamente, o que isso significa? Que todas as bibliotecas, as libs, os conjuntos de instruções que a gente for instalando vão estar aí nesse ambiente. Se você quiser, você pode ir lá, instalar outro ambiente e começar. Por exemplo, eu tenho vários estudos que vou conduzindo, desde coisas como é o do COVID aqui, até baixar informações do meu smartwatch, tentar fazer análises, então... e cada um tem um conjunto de bibliotecas, e essas bibliotecas são interdependentes, eu não quero que uma polua a outra, tá certo? A questão do versionamento, dá para controlar e tudo mais. Seguindo aqui. Eu vou falar um pouco aí sobre esse estudo. O objetivo desse trabalho foi bem... realmente começar a explorar essa API ao longo dessa semana, quando a Thaís me convocou. Aí ontem eu tive um bom tempo para fazer esse trabalho, e eu vou utilizar principalmente Python, né, para análise. Vou utilizar o Jupyter Notebook. Alguém de vocês sabem o que é um notebook Jupyter? Já trabalham com Jupyter? Já estão mais familiarizados? Deixa eu ver aqui no chat como é que tá. Vários, vários. Bom, vários assim, cinco pessoas. Legal. Fica até uma dica, viu, Thaís, fazer esses questionários, aproveitar esses momentos para fazer esses questionários de quem trabalha com R, com Jupyter. Legal, mexeu no Colab. Então, assim, eu pedi para instalar o Anaconda, e no Anaconda instalar o Jupyter, e aqui eu iniciei um servidor Jupyter, tá bom? Não sei, você já... eu disponibilizei todo o código que eu fui fazendo ao longo do dia ontem, aqui nesse repositório do GitHub. Só vocês procurarem por André Locke, aí vai ter painel COVID-19 CE, tá bom? Que é o mesmo link. Então, vocês podem baixar esse repositório, e eu tenho basicamente dois conjuntos de informações. Tem os notebooks aqui, tá certo? Que eu vou executá-los. Tem um aqui executado. E que vai ser um processo de extração das informações, e eu preparei também algumas visualizações para mostrar uma ferramenta de gráficos que eu gosto muito atualmente, que é o Plotly, que tanto ele tem o suporte a gráficos, né, simplesmente você plotar os gráficos dentro dos notebooks Jupyter, que são esses cadernos aí que eu vou mostrar, quanto você criar dashboards bem complexos, bonitos e elegantes com ele, que você pode, inclusive, fazer um processo de interação, tá bom? Bem, o que é o objetivo principal aqui? Nosso governo do estado do Ceará tem disponibilizado dados. Eu estou fascinado com o trabalho que o pessoal tem feito de abertura de dados. Obviamente, é um trabalho árduo, como quem assistiu a apresentação da palestra hoje de manhã. É muito complicado, eu nem imagino o tamanho da dificuldade que eles têm de ajeitar os dados. Inclusive, vocês vão ver que tem alguns dados aqui que estão meio que... com algumas inconsistências,
que eu inclusive já estou reportando para eles, mas tem ficado um trabalho muito bom, as APIs estão bem tranquilas e fáceis de usar, e a ideia é, vamos primeiro ler esse conjunto de APIs, eu dei uma estudada prévia, saí navegando nas APIs, algumas estão documentadas no projeto do GitHub deles, outras não ainda, tá bom? Mas como eu consegui dar uma navegada no conjunto de nessas APIs, né, e vi que já tem várias coisas que estão abertas, eu fiz aí também dei um inspect no código para visualizar e vi que já tem muita coisa disponível, vocês vão ver que eu já estou utilizando. Esse é o projeto do Integra Suisse, tem lá a referência, tá certo, no GitHub, e aqui eles estão colocando as APIs disponíveis. E são essas APIs que eu vou consultá-las, que eu vou consultar aqui para obter as informações. Elas utilizam o formato JSON, basicamente, e aí eu utilizei algum conjunto de bibliotecas para consumir essas informações e transformar em dado estruturado do Python, que é o DataFrame, ok? Não está aparecendo minha tela. Deixa só um instante que não. Por algum motivo ele não está. Por algum motivo, pessoal, ele não está conseguindo compartilhar. Estranho. Só um instante, pessoal, que tem um probleminha técnico aqui. Deixa eu. Tá. Eu vou desconectar e conectar novamente, tá bom? Dá um segundo. Vocês conseguem ver minha tela agora, pessoal? Ah, perfeito. O bom é que eu estava falando 3 horas aqui, mostrando as telas e não tinha ninguém vendo. André. Tudo bem. Vamos lá, então. Não sei se eu volto. Não, eu vou começar aqui no Jupyter Notebook, tá bom? Tudo bem por vocês? Tem dúvidas aqui do processo de instalação, do ambiente, setup, Anaconda, ou posso continuar, já começar com o Jupyter? Tudo bem, perfeito. O que é o Jupyter Notebook? O Jupyter Notebook é uma maneira, né, como na apresentação anterior estava sendo dito, basicamente é uma maneira de você distribuir o seu código, código e texto e explicações dentro do mesmo ambiente, do mesmo conjunto de notas. Como vocês vão ver aqui, é uma aplicação web, você inicia ele pelo Anaconda, tá bom? E nesse momento aqui é o Anaconda, que eu estava falando a respeito, que é uma maneira de configurar teus ambientes, tá certo? E isolá-los. Então,
e já vem com um conjunto de ferramentas de data science, e ele se propõe a ser agnóstico de linguagem, ou seja, você pode utilizar Python, pode utilizar R, ele suporta até Julia, etc. E ele consegue gerenciar as libs para ti. É, a primeira coisa que você faz depois que instalar, conforme o tutorialzinho lá que foi colocado, é lançar o Jupyter Notebook. É, tem o Jupyter Notebook e o Jupyter Lab, que é a evolução deles, eles são bem parecidos. Eu vou colocar o Jupyter porque é o mais conhecido e ele consegue visualizar bem os gráficos, tá bom? Depois que você clica aqui em lançar, ele vai abrir uma página web, deixa eu até abrir aqui para vocês verem, como essa. Nessa página, você pode navegar para o diretório onde baixou o projeto, tá bom? Eu coloquei esse projetinho aqui, ó, no GitHub. É, vocês já baixaram esse projeto? Alguém aqui baixou esse projeto? Tudo bem. Podem baixar esse projeto. Quando baixar esse projeto, vão ter algumas pastas. Uma das pastas são os notebooks que eu criei, certo? Eu criei um notebook 1, que vai ser o processo de extração, e o notebook 2, que é um processo de exploração dos dados, de maneira bem visual, e eu mostro os recursos que o Plotly, que é a ferramenta de gráfico que eu estou utilizando, tem. E, obviamente, eu não vou explorá-la 100%, até porque eu estou iniciando esse projeto agora, mas a ideia é utilizá-lo e criar, inclusive, um dashboard completo, onde vai ser bem interativo o nível de visibilidade dessas informações, tá bom? Então, tudo bem, já respondido, Jupyter Notebook, essa aplicação web na qual você é capaz de, ao mesmo tempo, estar escrevendo um texto e fazendo experimentações de dados. Por isso que é uma ferramenta ótima para você rapidamente fazer estudos, análise, fazer um conjunto inclusive apresentar como eu vou fazer aqui para vocês, tá bom? É, para a escritura, ele utiliza uma sintaxe de linguagem chamada Markdown, que é bem simples. Basicamente, eu coloquei a referência aí no README, se vocês quiserem ver um pouco mais. Para você executar alguma coisa em uma célula, que é a divisão aqui do Jupyter Notebook, você vai dando Shift Enter e executando, tá bom? É, coloquei aqui os links que eu vou explorar do DataSUSE. Esse é o conjunto de APIs que eu estava explicando que eles estão explorando, e aos poucos eles estão aumentando a cobertura das APIs. Eu espero que, inclusive, depois eu vou mandar esse trabalho para o time de desenvolvimento lá, para que eles possam ver e facilitando e ajudando nesse processo. Obviamente, ainda tem muito trabalho de limpeza, de correção, de ajuste de dados, porque as APIs estão começando a nascer agora, tá bom? E dentro da Escola de Saúde Pública existe o link aqui para essa API do coronavírus, tá bom? Eles escreveram muito bem o projeto, está aqui detalhado quais são as APIs, o que é que elas fazem. As APIs estão bem tranquilas de usar, tá bom? Como vocês vão ver. E é isso que eu vou explorar, iniciar aqui. Continuando. Vou colocando Shift Enter para executar as células. A primeira coisa, para quem aí instalou e está com um ambiente configurado, tá bom? Vocês podem vir aqui e instalar as dependências. Eu coloquei esse conjunto aqui logo no começo para facilitar a vida de vocês, mas se quiserem, podem ou instalar pelo terminal, ou vocês podem vir aqui diretamente no Anaconda e procurar pela biblioteca que eu estou explicando, né? Plotly, no caso, já está instalado. Mas vocês conseguem clicar aqui e instalá-la também dentro do seu ambiente, tá bom? Então, por isso que é muito tranquilo de utilizar essa ferramenta, tá certo? Utilizando aqui, vocês rodam aqui o processo de instalação das dependências. Quando rodar, ele vai baixar automaticamente esses caras. E uma vez instalado, basta executar um comando que tem bem aqui, que é reiniciar o teu serviço, para que ele carregue aquilo, tá bom? Então, quando você reiniciar o serviço, eu vou até reiniciar aqui para começar do zero, falando com vocês. Vocês podem, vão poder utilizar o conjunto de bibliotecas, tá bom?
Existem algumas bibliotecas que são as importantes pro, no mundo de Data Science do Python, várias, na verdade. Mas como aqui é uma apresentação mais básica, né? Basicamente, o que, é que eu vou utilizar? O Pandas, que é a biblioteca de manipulação de data frames com função, estruturação de dados de maneira tabular. É o mesmo data frame para quem trabalha com R, semelhante, né? A mesma estrutura tabular. Eu vou utilizar também essa biblioteca de requests para fazer chamadas API. Como existem datas, informações de datas, vou utilizar a biblioteca de datas também. E uma biblioteca para manipulação de dados matemáticos, estrutura de dados, que se chama NumPy. Certo? Mas, assim, muito tranquilo. Eu criei um método aqui de início. Ignorem algumas das linhas, por enquanto, que eu vou explicar mais à frente, esse método. E, basicamente, o que eu gostaria de explicar para vocês, e aí, que é, você pode utilizar aquela minha API lá de requests e executar um GET a uma determinada API. E que API é essa? É a que eu vou passar aqui por parâmetro, tá bom? Quais são as APIs que eu já identifiquei que existem lá, certo? E vamos aqui. Existem algumas APIs bem interessantes que eles disponibilizaram. Ops. Uma delas, essa de quantidade por município, que retorna um conjunto de informações aí de suspeitos. Isso aqui é o dado que é inconsistente, que eu até perguntei na apresentação de manhã, por que que tinha alguns casos de suspeitos sem informação, tá bom? E município, então eu vou mostrar como é que transforma isso aqui numa tabela e ao final desse notebook. Eu vou estar, inclusive, salvando essas tabelas em um dado de CSV, tá bom? E tem outras APIs que eu identifiquei que existem dentro, inclusive, do próprio IntegraSUS, que são fora do espectro do coronavírus, né, fora do escopo do coronavírus, mas que nos dão uma série de informações, inclusive ocupação de hospitalar, que são outras coisas que eu também vou atrás de explorar, né, curiosidade. E tem dados, inclusive, de almoxarifado, algumas coisas internas aqui que eu não capturei ainda, mas que eu acredito que são serviços que eles estão iniciando, né, que eles estão fazendo. O que é que eu utilizei aqui dessas APIs? Eu utilizei dados de município. Certo? Se eu clico aqui, ele vai trazer todos os municípios. E dados de macro-região. E, inclusive, eu vi que existe uma coisa que são as regiões de saúde, que eu fiquei curioso também para entender e explorar mais quais são as regiões de saúde. Tem outra informação bem interessante que foi liberada no site do IntegraSUS, que é a quantidade de investimento. De repente, lá na frente, a gente pode fazer uma correlação da quantidade de investimento financeiro por região de saúde e o quanto de resultado isso tem trazido. A gente pode fazer alguns estudos, abre margem para uma série de investigações que podem ser feitas aqui, até para medir a efetividade dessas medidas, tá bom? E, finalmente, um dos outros dados que é bem interessante aqui é a quantidade por município, que é uma das primeiras APIs, que é básico, ela retorna quanto de um determinado tipo, suspeito, etc. Mostrando aqui. Que eu já até mostrei já, quantidade de casos suspeitos, qual tipo, mas aí ela tem um probleminha de normalização que eu vou mostrar mais à frente, que é... Pronto, óbito, aí ele coloca a quantidade de óbito, isso aqui eu vou dar uma ajeitada e agrupar os dados mais à frente, tá bom? E ele mostra no município a quantidade de ocorrências de um determinado tipo. No caso, tem três registrados, que é óbitos, e suspeitos e confirmados, tá bom? Como é que ficam esses dados? Utilizei minha chamada de método, aqui, carreguei o método, carreguei os dados da API, aqui ele simplesmente retorna o último resultado, e aí
assim como no R, para quem trabalha com R, você pode dar um head aqui e pegar os três últimos registros, os três registros primeiros, no caso, de uma determinada consulta. No caso aqui, eu fiz um head dessa chamada aqui, que é quantidade por município. Então, vocês podem ver que rapidamente, utilizando essa API request, eu fiz uma chamada, eu peguei o dado que estava na requisição e transformei em JSON, e, utilizando a biblioteca do próprio Pandas, eu transformei o que era um dicionário de dados desse resultado em um data frame, que é essa estrutura tabular. Tudo bem até aí? Muito tranquilo e normalizar as informações, certo? Walter Pereira mandou alguns links para NBView. Segue os links. Certo. Outra forma aqui é macro região também. Um exemplo, também a mesma chamada que eu fiz aqui, obter os dados de macro região e transformo em um dado tabular, de data frame. E aí agora começa o conjunto de manipulações, tá certo? Para mostrar o quanto é simples. Eu consigo pegar um município e eu vou fazer aqui uma operação, pessoal, que é uma operação de merge, que é semelhante à operação do PROC V, eu botei até como referência aqui do Excel. Que, na verdade, eu vou pegar os dados, unir esse conjunto de dados de município e macro-região, tá bom? Município e macro-região. Tá aqui o ID do município e que tem aqui também o ID da macro-região, que está aqui, eu vou conciliar com o ID do município que está nessa tabela. Então, eu vou juntar essas duas tabelas, fazer um join dessas duas tabelas, né? Para que esses dados sejam conciliados. Como eu vou fazer isso? Pego minha tabela de município, executo essa operação de merge de dados, tá ok? E com o quê? Com o dado de macro região. À esquerda, que é o município, que é o dado que está no município, né, que é a referência da esquerda, eu vou utilizar o dado ID macro região, a tabela de, a coluna de ID macro região. E, o que está no on aqui, à direita, é o próprio ID do município, até aí tudo bem, e eu coloquei também alguns sufixos nas colunas que estão sendo exibidas, tá bom? Então, com isso eu consigo criar essa minha tabela com esses dados conciliados, tá ok? Tudo bem até aí, pessoal? Eu estou detalhando aqui porque eu entendo que tem algumas pessoas que são bem novas no Python, nunca mexeram com isso, tá certo? Então, por isso que eu estou fazendo esse processo de extração de maneira bem detalhada. Existe também sufixos no merge. Podem mandar perguntas. Basicamente, eu estou adicionando quando as colunas, elas conflitam, que tem nomes iguais, por exemplo, existe uma coluna descrição em uma tabela e outra coluna descrição na tabela aqui desse dado, certo? Descrição e descrição. Deixa eu ver. Tabela de município tem a informação de descrição e a tabela de macro-região tem descrição. Para que não fiquem colunas duplicadas, o que eu fiz? Eu coloquei um sufixo onde ele vai adicionar nas colunas essa informação macro-região, né, na tabela da direita do join, que é macro-região, vou colocar a informação macro-região, e na esquerda do join é a informação de município. Beleza. No final do dia, obtive essas informações conciliadas e aqui, não parando por aí, eu vou unir essa tabela que eu já tenho com a informação de região de saúde, que Fortaleza tem algumas regiões de saúde que eu, inclusive, obtive no próprio, na API, região de saúde, tá certo? E esse dado ficou estruturado da seguinte maneira. Com as informações de o código da macro-região que ela pertence e o ID da região de saúde e a descrição da região de saúde. Fiz o mesmo procedimento, praticamente, com a tabela anterior que eu criei, certo? Que é município, macro-região, está aqui essa minha variável.
e fiz o merge com a região de saúde. Mas dessa vez, à esquerda, eu tenho o ID da região de saúde, certo? E à direita, o ID de região de saúde, certo? Ou seja, eu vou colocar esse dado aqui, que é ID região de saúde, vou trazer para dentro do mesmo linha tudo que tá com esse, corresponde ao mesmo ID. E também coloquei alguns sufixos aqui. Isso tudo, pessoal, é para conciliar as informações todas. Vocês vão ver que tem algumas colunas que vão ficar duplicadas, que não estão com... que tem ID aqui desnecessário. E que, inclusive, eu vou fazer um processo rápido de limpeza dessas informações nessa célula. Que é apagar algumas colunas que acabaram sendo geradas aqui no meio do caminho desnecessariamente, certo? Então... limpa esses dados aqui dessa região. Uma coisa que vários métodos de data frame tem, que é o in place, mudar in place. E se eu tiro esse in place, pessoal, isso aqui é uma coisa comum que vocês podem acabar confundindo. Se eu faço isso tirando in place, ele... deixa eu... não rodei a célula. Só um instante, dá para rodar aqui as células que eu tinha limpado os dados. Vamos lá, você. Deixa eu mandar esse vídeo de novo só para contar, ficar diferente. Tudo bem. Se eu faço essa operação aqui que eu vou fazer sem colocar em place, basicamente ele não vai mudar o meu dado, que está aqui, esse meu data frame aqui, município, macro, região. Ele não vai alterar, tá bom? Para alterar, ou eu faço eu jogo o dado que é oriundo dessa operação aqui dentro do meu macro-região, ou simplesmente faço o que eu acabei de fazer, que vocês vão ver eu fazer bastante, que é in place igual a true. Nesse momento, ele internamente está alterando o próprio dado, removendo essas colunas, tá bom? Então, vamos lá. Deixa eu rodar o Kimbo aí. Tá. Certo. Como eu fiz em place já lá em cima, eu já tinha removido essa linha. Então, aqui também, pessoal, tem algumas colunas que estão duplicadas. Então, eu fiz só um pequeno macete, que é basicamente eu listo o meu conjunto de colunas que estão duplicadas. No Python, você, para percorrer o conjunto de resultados, você pode utilizar essa operação que é lock, tá bom? Eu fiz questão de colocar aqui. Aqui eu estou dizendo, não é informação tabular, certo? Abre um parênteses para falar a respeito disso. Essa operação aqui é uma maneira de você... nossa, só foi atribuir. Percorrer todo o data frame. O que é que eu estou fazendo aqui? Conjunto de linhas, todas as linhas, né? Desse cara e todas as colunas desse data frame. Isso aqui é uma maneira de estruturar como é uma formação tabular, duas dimensões. Eu tenho essa separação aqui que pode ser feita. Então, o que eu estou fazendo nessa operação aqui, basicamente... para todas as linhas, não me importa, me dê o conjunto de colunas que estão marcadas como duplicadas e mantenha somente as colunas que não estão duplicadas, tá bom? Isso aqui é a negação nessa situação. Esse array aqui, como vocês vão ver, isso aqui é basicamente um array que me marca todo o conjunto de colunas que estão duplicadas ou não. Nesse caso, tá bom? Como não tem mais nenhuma coluna, ele removeu. Isso é um processo simples de limpeza de dados.
Beleza. Deixa eu rodar de novo aqui o. Tudo bem. Também renomeei algumas colunas que estavam com nomes ruins. Muito tranquilo renomear colunas aqui, pessoal, como podem ver a descrição. No lugar de trabalhar com descrição, vou dizer que é a região de saúde, que é o que tinha aqui, né? Nesse data frame. A descrição do município, não precisa, bota município, descrição macro-região, eu vou chamar de região, latitude lat, longitude long. E, novamente, minha tag in place. Ok? Correr aqui um pouco. Outro dado que é muito interessante aqui, que eu uso bastante, que é a informação de shape desse meu dado. Só colocar aqui o chat. Que basicamente ele mostra quantas linhas tem e quantas colunas esse meu data frame tem. Então, fiz o processo de união, pessoal. Não vou correr um pouco aqui já com essa parte de limpeza, extração de informação. Aqui é um dado interessante. Ó, como vocês podem ver, quantidade por município, tá bom? Aquele outro. Esse dado que eu tenho aqui, eu tenho um conjunto, começo a ver os dados que estão que estão com informação nula, tá certo? Deixa eu rodar aqui novamente. E aí eu já mandei até uma pergunta para o pessoal da equipe do DataSUS, que tem me respondido bastante, de maneira bem rápida. Deixa eu voltar aqui para a linha que eu estava. Pronto. O que é que eu faço nessa consulta? Fiz a agregação da quantidade por municípios e peguei todo mundo que onde o ID do município igual não disponível, né? Que ele está em branco. Que aí são alguns casos que tem aqui, que na verdade ele coloca em branco o ID do município e o dado aqui fica sem informação, tá certo? E no caso me trouxe dois resultados nesse conjunto de dados que eu trouxe aqui. Lancei uma pergunta para o Vitor Magalhães, provavelmente daqui a pouco ele deve responder, lá no link aqui do GitHub, da API, certo? Ele tem respondido, então deve ser hoje. Claro, é feriado, ele não deve estar trabalhando nisso. Mas, de toda forma, já é uma maneira, já é um dos primeiros propósitos desse tipo de trabalho. Como é aberta, a comunidade vai começar a explorar, eu sou uma pessoa da comunidade, eu estou detectando algumas inconsistências. Que pode ser do processo de input desses dados. Alguém foi lá e fez um cadastro sem colocar a informação do município em si, tá bom? Depois disso, vim aqui para dar uma visualizada de como é que estão esses dados somente para o município de Fortaleza, tá bom? Basicamente, o que ele está fazendo aqui? Eu estou percorrendo meu data frame dizendo assim. Me traga somente quem o município, né, que é a descrição do município, seja igual a Fortaleza. Ele vai trazer para mim, e assim que está estruturado esse data frame, essa informação da API, quem são os caras com casos de suspeito, os casos de óbito, os casos de confirmado. Mas agora vocês podem observar uma coisa. Obviamente, quando tem o dado de óbito, ele não preencheu a quantidade de suspeito. Quando tem um dado de confirmado, ele não preencheu o suspeito, ele preenche o atributo quantidade confirmada. E o atributo quantidade de óbito é preenchido no dado de óbito. Isso aqui são os dados gerais, tá bom? Desse para o estado para Fortaleza. Isso aí já é o dado obtido. Só que dessa maneira eu vou ter alguns problemas para analisar essa informação, certo? Então por isso que eu peguei até para mostrar para vocês, está sendo bem rico isso aqui em termos didáticos de como utilizar, e utilizei uma outra função aqui do Pandas. Dos data frame do Panda, que é agrupamento. O que é que eu vou fazer aqui, basicamente? Eu vou agrupar por município e vou somar os dados. Até aí, tudo muito simples, né? E depois que eu faço isso, eu obtenho as informações dessa maneira, né? Deixa eu filtrar novamente para o Fortaleza agora. Município. Municípios
Ainda bem que, por sorte, eu já... Igual a 230440. Se eu não me engano, esse é o código do município de Fortaleza. Por incrível que pareça, eu decorei já. Tudo bem. Por que que aqui quebrou? Porque provavelmente esse dado... aqui, ele está no índice. Então, eu posso fazer assim. É, que é outra informação que eu ia mostrar mais na frente. Para simplificar, né? Vou dar um reset. O que é o índice, pessoal? Eu fiz esse agrupamento de dados aqui e o data frame, ele tem uma informação que você pode dizer quais são os IDs únicos desse cara, que são os índices. E ele que suporta tanto índice. Eu não vou entrar no detalhe, disso, porque não é bem um motivo para fazer aqui e teria que ser um curso completo, então. Mas ele consegue ter indexações de informação aqui. Eu tentei ao máximo não trabalhar com indexações, apesar de não ser a melhor prática, mas para tornar a coisa mais didática, mais simples de ser trabalhado por vocês, tá bom? Eu acho que eu faço até isso aqui. Pronto. Na verdade, já tinha aqui essa célula. Eu estou resetando o índice para tirar essa coluna que, na verdade, não é uma coluna, está como índice aqui, e vou trabalhar com ela dentro do próprio data frame com uma informação de coluna, que ela fica dessa maneira. E, com isso, eu posso fazer a consulta que eu estava tentando fazer naquela hora. Por município. Fios. Ponto. De município igual na foto. Ops. 230440. Pronto. E cheguei ao resultado final, que é o ideal para minha coluninha lá no data frame, certo? Que é basicamente o teu código do município, a quantidade de suspeitos, a quantidade de óbitos e a quantidade de confirmados. Se eu tenho isso aqui numa linha só, no lugar de trabalhar em três linhas, que é o que eu tinha anteriormente, nessa informação aqui, deixa eu passar aqui, desestruturada, tá certo? Eu teria uma dificuldade muito grande de trabalhar. Então, o que eu desejei foi fazer isso, e agora eu vou fazer novamente uma outra operação, que é a operação de merge. Só que dessa vez, muito mais tranquilo, porque eu já tenho na minha tabela o ID do município, e na tabela de município, macro-região, também tem uma informação, certo? De ID do município. Então, basicamente, eu vou pegar esse cara, que é o ID do município, ID do município, juntar, e vou incluir essas colunas, né, que é a quantidade de suspeitos, quantidade de óbitos, quantidade de confirmados, ao final do meu data frame, que é o que esse processo aqui faz. E aqui está o resultado. ID município, que foi um join, e eu estou incluindo quantidade de suspeitos, quantidade de óbitos, quantidade de confirmados. Beleza, pessoal? Tá dando para entender? Tudo bem até aí? Mudou de tela. A tela que vocês estão vendo não é a do... A tela que a gente está vendo é a do Diego. Nossa. Há muito tempo vocês estão vendo essa tela ou... ou mudou agora? Você pode... Eu vou transmitir novamente. Eu estou vendo tudo. Eu estou vendo tudo, João. Eu não estou vendo minha tela aqui, não. Faz para a gente o que mostra é a sua, Diego. Foi agora isso. Vai, desculpa, é porque vocês. Né? Agora deu certo. É porque vocês precisam ficar aí na. Pronto. É porque, por padrão, Oi? quem emitir algum som, eu acho que ele muda a tela para aquela, para a tela da pessoa. Exatamente. Tá bom? Vocês estão conseguindo ver o notebook agora? Sim. A minha tela, né? Tá bom, perfeito. Tudo bem até aí? Tranquilo, muito complicado. Show, perfeito, pessoal.
A ideia é bem essa mesmo. Também a manipulação de informação é tão tranquilo quanto no R, tá certo? Tem algumas coisas que chegam a ser bem mais tranquilas, outras não, já facilita mais. Mas é muito tranquilo. Uma das informações que estavam, por exemplo, dentro da API, vocês vão encontrar muita coisa suja, muita coisa, muito dado que não está na formatação adequada. Por exemplo, latitude e longitude adequado para o que você deseja visualizar, né? Que provavelmente é um dado que está formatado para a base de dados deles e é mais interessante dessa maneira. Mas, por exemplo, latitude e longitude, eles tanto estão com um dado de textual, quanto ele não é um numérico e ele também não está com a quantidade decimal correta do padrão que normalmente latitude e longitude utilizam. Então, o que eu faço aqui é pegar essa coluna toda desse meu dado parcial que eu estou trabalhando, certo? Aqui. E converto toda essa informação dessa coluna, desse data frame que eu estou montando aqui. Ó, a latitude e longitude, como vocês podem ver, está dessa maneira. Eu preciso deixar que ela seja um string, que é o que eu faço nessa operação, e transformo ela no numérico. E depois eu precisei dividir ela por 100 mil, para que ela fique no formato decimal de latitude e longitude normal, porque lá na frente eu vou mostrar para vocês uns plot de mapa, tá bom? Vou dar uma corridinha. No final do dia, o plot de a informação da linha de Fortaleza ficou bonitinho aqui, tá certo? Eu tenho uns to-dos aqui, que eu estava até falando com a Thaís, que eu vou fazer, que é, com, por exemplo, incluir o número de testes. Eu, no final do dia ontem, encontrei um API que ele dá para exibir a quantidade de testes. Então, eu vou juntar na tabelinha aqui a quantidade de testes, e assim a gente vai conseguir avaliar coisas como a quantidade de suspeitos, óbitos, confirmados, e, dentre esses suspeitos, quantos estão sendo testados, quantos não estão sendo testados, tá bom? Que é a quantidade de testes aqui. E também vou incluir os dados de faixa etária. Aí, assim, o repositório, inclusive, está aberto, se vocês quiserem abrir por request, brincar, já puxar essas informações. Essa API, ela está muito viva ainda, né? O time lá está mudando bastante. Eu estava fazendo um trabalho aqui de obter os dados por dia que estava ficando simplesmente com esse conjunto de linhas de código aqui, tá bom? Muita coisa para formatar e mudar. E eu deixei isso aqui comentado porque eu queria falar para vocês o quanto é legal quando se tem uma API bem estruturada. E eu estava fazendo tudo isso e comecei a explorar, eu acho que talvez ontem, não sei, eles publicaram outro endpoint de API que já faz o trabalho todo para mim. Então, eu simplesmente fui lá, joguei tudo que eu estava fazendo aqui fora e utilizei o endpoint. Esse endpoint, bem interessante, basicamente, ele dá a quantidade dos números de casos por dia. E aí eu consigo também, que é uma das coisas que aí eu vou explicar para vocês como é que eu fiz, colocar um ID de município, aqui Fortaleza, que é o único que eu sei, e ele vai filtrar para mim pelo ID do município. E ele não só faz isso, como ele também coloca as datas, certo? Quantos suspeitos tinham nesse dia, quantos óbitos teve em um determinado dia. Então, vai ser excelente para fazer uma linha temporal disso aqui, da evolução dos casos, tá bom? Aí, vamos lá. Explicando aqui o que é que eu fiz. Coloquei o endpoint no variável, apenas para não ficar tão sujo. Aqui eu vou utilizar um estudo do Python que é muito tranquilo, que basicamente, o que é que eu estou fazendo aqui? Eu estou interando sobre os IDs dos municípios, tá bom? Para cada ID do município, né, municípios.id, eu vou fazer essa minha chamada aqui, que é a minha chamadazinha do método lá de cima que eu declarei. E vou passar esse ID do município. No final do dia, o que isso vai traduzir para mim, ele vai fazer assim, o meu método vai traduzir e vai fazer isso. No momento que chegar no ID do município de Fortaleza, ele vai botar um interroga, ID município, e fazer aquela chamada lá que eu fiz. Tudo isso aqui, eu vou utilizar, e ele vai montar um array, essas informações, deixa eu até fazer aqui para vocês verem, com todos os data frames de resultado, só que um array com isso, tá bom? Isso aqui demora um pouco.
Vai fazer por dia. Quanto tempo eu tenho? Deixa ele terminar aqui. Ele está fazendo, para cada município, ele está fazendo aquela requisição que, por sua vez, pega os dados com o tempo. Se eu colocar simplesmente isso aqui, vocês vão ver que é um array maluco aqui, é uma informação que é um array de data frames, certo? É uma lista com todos os data frames. E aí, eu vou utilizar o método do Python, para não rodar novamente, que basicamente, que é do Pandas, que eu simplesmente pego esse meu array de data frames e junto todos eles. Só que a junção aqui, dessa vez, não vai ser uma edge lateral, como os que eu estava fazendo lá em cima. Eu vou fazer um processo que é chamado de união. Basicamente, eu vou adicionar ao final dos data frames eles em sequência, certo? Que é o que eu sinalizo com os axes, essa informação de axes. Eu desligo os índices também, isso aqui é importante para que as coisas funcionem, vai sendo incluída adequadamente. E se eu não colocar esse sort aqui, que é uma informação importante, ele dá um warning para mim, porque ele precisa estar ordenado para trabalhar bem esse para fazer bem esse trabalho de concatenação das informações, tá bom? Fiz isso. Outra coisa que eu faço é a data lá, não sei se você prestaram atenção, ela está com um formato estranho, ela é um string e está com esse formato que não é um formato que normalmente ISO, né? Pessoal, deu uma piscada aqui, eu não sei se parou de apresentar. Vocês ainda conseguem ver minha tela? Perfeito. Então, deixa eu voltar aqui. Esse dado aqui, eu tenho que transformar num objeto data, tá bom? Do Python. Também é uma operação muito tranquila. No próprio Pandas, eu utilizo... Pandas é a minha referência para a biblioteca Pandas, lá em cima, tá bom? Eu utilizo o meu todayTime, que vai converter essa informação de data. E o formato que ela está é dia, mês e ano. E vocês podem explorar um pouco mais os detalhes da biblioteca. Vocês podem simplesmente converter qualquer tipo de informação de data em formatos diversos para um dado de data, tá bom? Então, basicamente, eu estou montando agora um data frame chamado quantidade por dia. Esse data frame, quantidade por dia, vai ter uma coluna chamada data. E vocês vão poder ver aqui... Ups, deixa eu só comentar isso aqui para ele não processar novamente. Certo. Essas informações todas já dessa maneira, tá certo? Essa coluna aqui se tornou a coluna data. E aí já surgiu uma outra inconsistência que eu perguntei lá para eles, porque nessa API ele me retornou dados onde a menor...
Alô, alô? Me escutam, pessoal? Alô, alô? Foi o favor de faltar eletricidade agora aqui, na minha casa. Eu conectei no 3G aqui, tem uma bateria do notebook, dá certo. Eu espero que esteja, não, deixa eu compartilhar minha tela novamente. Me avisa aí enquanto puderem ver minha tela. Perfeito. Voltando aqui então. Pesquisa, espera que eu estava no segundo monitor. E agora eu estou em apenas um monitor. Tudo bem, pessoal. Aqui é basicamente o processo de extração, de limpeza. Vou correr um pouco mais nessa parte. Eles tiveram alguns dados que estavam sujos, que eu já reportei para os caras, né, para eles darem uma verificada no que pode ter sido. E eu acabei fazendo um processo bem simples aqui, rápido, que é para evitar que esses dados sujem a visualização de dados que a gente vai estar vendo aqui lá na frente. E coloquei aqui um filtro. Esse filtro nada mais é do que pegar meu data frame que eu estava montando, que é a quantidade por dia, e colocar tudo que esteja acima da data de início, consideraçãomente o que está acima da data de início, que eu coloquei dia 1º de fevereiro, a partir do dia 1º de fevereiro, e antes da data final, que é hoje. Certo? Coloquei aqui hoje, para limpar. Ele tirou aqui de dados cerca de 12 linhas que estavam incorretas, provavelmente alguma maluquice, alguma sujeira. E, com isso, eu finalmente vou fazer uma das coisas que é... Lembra daquele dado que eu montei lá em cima, que tem informação de macro-região, de município e região de saúde? Eu vou fazer um mesh desses dados que eu acabei de calcular, que é por dia. E aqui eu vou ter um outro data frame, que vai ser um data frame de visualização, que eu vou fazer, no qual eu vou poder olhar essas informações todas de macro região. Só que dessa maneira está estruturada diferente, que eu tenho a data, para cada dia eu vou ter a quantidade de registros e o tipo. Então, é dia e a quantidade de tipo e município. Então, isso me gerou uma quantidade de 1.458 linhas de resultados. Vocês já podem ver que no próprio GitHub, que o dado ele já está sendo salvo num CSV, e aí que a Thaís estava me pedindo bastante, me manda o CSV que eu quero fazer minhas explorações. Então já podem fazer um conjunto de explorações nesses dados que estão microdados aí, podem verificar. Eu vou estar incluindo mais colunas, enriquecendo mais essa informação, mas nesse momento já está com bastante informação. E aí a gente vai passar para a parte de visualização de gráficos. E eu vou apresentar o Plotly no tempo que me resta. Thaís, eu tenho quanto tempo ainda? Alguns minutos. André, tem alguns minutos ainda. Você termina às 16h40. Mas como nós não vamos ter a oficina do Narcélio, você pode se estender mais, certo? Se você quiser precisar de mais tempo, a gente tem. Fique à vontade. Não, tranquilo. Então, assim, essa parte aqui vai ser mais rápida, porque também é um trabalho que eu estava fazendo. Eu incluí alguns gráficos aqui para a gente poder mostrar o potencial de visibilidade de dados e quanto ela é. Que é essa parte divertida, depois que você... que a gente obtém as informações trabalhadas em CSV, né? A parte divertida é ficar plotando gráficos, estudando, fazendo análise aí dessas informações. Se vocês quiserem, vocês já podem, no próprio GitHub, já está comitado os últimos resultados, tá bom? Então, já dá para, simplesmente, se quiserem colocar até no Excel, já ir visualizando essas informações, e vendo, e trabalhando, e estudando, e se tiverem sites legais
já coloquem aí. É, já vão dando dicas, se quiser fazer pedidos também, eu estou aceitando pedidos de análise. Acho muito legal isso. E aqui tem os dois data frames. Um que tem o corte simplesmente por município e tem outro que é município, data e pelos tipos. Que esse aqui é o maiorzão, mais completo. Tá bom? Bem, para mostrar o Plotly, eu vou fazer a carga desses dados que eu salvei em CSV no data frame passado, que é o de extração de informação. É, uma das últimas linhas aqui, eu salvo o dado, persisto o dado em CSV, eu faço jogo dentro da pasta data, data, que está dentro aí do projeto, tá bom? E eu coloco a data de salvamento disso aí, que no caso hoje, todo dia, se amanhã quando eu gerar novamente esses gráficos, a gente vai ficar mantendo um retrato disso, tá bom? Depois, um dos planos é criar um servidor, subir um servidor e deixar esses dados sendo salvos, até para a gente poder fazer comparativo do que foi limpo, do que era dado, dá para manter um histórico aí, inclusive, de como é que essas informações estão sendo processadas ao longo do tempo, tá bom? E aí, no segundo, vocês vão ver que dentro do projeto tem dois Jupyter Notebooks, tem o Extract, e tem um referente à visualização, que é o notebook que vai ficar mais divertido, tá bom? Importa as dependências novamente, dessa pandas no py, e as dependências da lib plotly. E eu seto o modo aqui no plotly, isso aqui é importante, que é para que a visualização inicie no modo notebook, tá bom? Basicamente o que está sendo feito é isso. Faço a carga do CSV, tá certo? Deixa eu colocar aqui o chat. Faço a carga do CSV e vou lá. Nosso mesmo CSV que foi gerado na operação anterior já está aqui disponível. E aí eu começo, pessoal, a mostrar a riqueza que o Plotly pode alcançar, tá bom? Fiz alguns gráficos bem básicos. Começando aqui de coisas com uma dimensão só de informação dos dados, né? Eu agrupei pela quantidade de suspeitos confirmados. Ele tem um negócio legal que eu posso, por exemplo, a quantidade de suspeitos é um dado muito alto. Eu posso clicar aqui e já começar a interagir com esse dashboard. E eu vejo que a quantidade de óbitos e pela quantidade de confirmados é cerca de 4%. Beleza? Esse aqui é o mais básico. Para plotar isso aqui, ele tem um conjunto de plots, eu fiz o import lá da lib, que é o px, eu faço um px.py, né, que é o gráfico de pizza, e como referência do meu dado, eu vou usar o quê? A minha contagem de quantidade, né, para preencher os velhos, e os nomes das informações vai ser o tipo, e no tipo lá, como eu extraí da minha informação, eu já limpei, tá, suspeito, confirmado e óbito. Depois eu vou colocar aqui informações também de quantidade de exames, né? Aí eu vou conseguir trabalhar bem no gráfico de barra essa visualização. Mas aí eu fiquei curioso, vamos lá, agora vamos fazer o corte disso por cidade. E aí eu consigo começar a fazer a brincadeira aqui de cortar e visualizar por cidade. O legal, pessoal, é que dá para ficar de maneira bem, bem rica e você tem um nível de modificação desses gráficos muito tranquilo. Deixa eu tirar esse aqui e plotar. Ele também faz, isso aqui ficou muito poluído, né, porque ele faz aquela linhazinha que aponta. Então, eu vim aqui e fiz uma configuração básica no plot, nos traces dessa informação, e disse que no lugar de mostrar como uma linha apontando a porcentagem, eu quero que mostre dentro mesmo e ajuste a string. Aqui. Se eu quiser, eu posso clicar em Fortaleza e tirar a Fortaleza aqui do gráfico e ver realmente os municípios em si, tá bom? E aí dá para você começar a fazer algumas coisas mais interativas, por exemplo, Sobral e Caucaia, que são grandes. Você vai tirando aqui e vai vendo qual é o terceiro maior, Maracanaú. E rapidamente você pode fazer um estudo de dados, uma análise dessas informações e começar a ter insights a respeito de como é que pode tratar melhor essa informação.
Outro gráfico interessante aqui, aí já explicando, manipulando, no lugar de trabalhar com os gráficos, manipular a informação, eu simplesmente vim aqui e disse assim, não, agora eu quero estudar somente os dados de óbito. E também já tira a cidade de Fortaleza aqui, porque eu não, ela traz muitas informações e acaba que ela apaga as outras cidades. Então, o que eu estou fazendo aí é um filtro básico de quantidade, me entrega somente o dado que do tipo óbito, nessas minhas linhas aqui desse meu data frame, certo? Não vai trazer suspeito, nem confirmado. E depois, desse tipo óbito, eu quero montar o pie chart, atribuir para um data frame mortes. Não sei nem se é um bom nome, tá bom, mas é isso, é o que é. E eu vou exibir aqui como quantidade, como os valores, né, a quantidade e os municípios. E aí eu já começo a ter uma visualização mais limpa aqui das minhas informações. Qual o segundo, se você for sair de Fortaleza para algum município do Ceará, qual município que você não vá? Aí você não vai pro Iguatu, tá bom? Não vá para lugar nenhum, na verdade, fica em casa, mas se for para sair, não vá para Iguatu. Aqui eu começo também a fazer outras brincadeiras, eu vejo como é que está isso com relação às macro-regiões. Também limpei o dado de Fortaleza, só que existe uma macro-região de Fortaleza que eu acredito que seja... aí tem toda a região metropolitana de Fortaleza, mas eu tirei os dados de Fortaleza, ou seja, nos arredores de Fortaleza, na região metropolitana de Fortaleza, mesmo tirando Fortaleza, ainda temos 40% dos casos de infecção. Cariri 33, Sobral 13 e a macro-região litoral leste do Jaguaribe 13%, tá bom? E aí eu vou começar, isso aí são dados mais visuais, e depois eu vou mostrar um plot no mapa. Tá bom? Deixa eu só ver se tem alguma dúvida, alguma coisa aqui. Alguma dúvida, pessoal? Tudo bem até aí? Show. Outra informação aqui legal também é região, macro-região de saúde, que aqui eu novamente tirando Fortaleza e deixando as macro-regiões de saúde, e outro gráfico dividido em pizza, que foi bem bacana aqui com o Plotly. E aí começam outros gráficos mais detalhados. Por exemplo, aqui eu vou plotar um gráfico de barra, que é mais apropriado para esse tipo de informação, onde eu tenho um conjunto de... Eu coloco no mesmo gráfico suspeitos, confirmados e óbitos, certo? Só que dessa maneira aqui que ele está plotando, eles estão em barra um ao lado do outro. Então, já daria para fazer uma melhor visibilidade colocando essas informações com a quantidade de confirmações por quantidade de suspeitos, que é a barra azul, e a quantidade de óbito num gráfico de barra. Barras onde está stake, né? A gente está em uma única barra, tá certo? Novamente, dá para fazer o trabalho de... Vamos tirar aqui os suspeitos e dar uma verificada como é que funciona o número de óbitos confirmados. Óbitos pela quantidade de casos confirmados aqui por dia, tá bom? Um dos próximos trabalhos que eu vou fazer já... Continuando esse gráfico, é fazer aquele gráfico de achatamento da curva aqui em cima, né? Que é bem, bem interessante. Estou curioso para fazer. Eu abri alguns artigos que tem umas visualizações e a ideia é plotar para o estado do Ceará essa informação, tá bom? De achatamento. E aí, entra... Deixa eu ver se alguém falou alguma coisa... Deixa eu colocar aqui. Parte interessante.
O plot ele também ele suporta toda a parte de mapas, né? Nesse gráficozinho aqui eu fiz um exemplo mais básico para começar, onde eu coloco o meu data frame de município. Dessa vez eu não vou utilizar o data frame de dado temporal, e vou utilizar o data frame de município, e eu vou simplesmente plotar dentro de um determinado município o conjunto de dados de infecção. Tem uma dúvida do Diego Oliveira no chat. Pode ser. Ele pergunta, uhum, o que é esse ruído nesses dois gráficos de barra? Ah, perfeito, ótimo. É porque aqui, esses registros aqui, né? É porque aqui, Diego, são vários registros diferentes de vários municípios, né? Se vocês conseguem ver, aqui é como se fosse cada linha do DataFrame. Ele colocou juntos os azuis e ele meio que mostra aqui, isso aqui eu deixei dessa maneira, foi excelente a pergunta, porque dá para ver que provavelmente isso aqui são os dados de suspeito de Fortaleza, tem uma quantidade absurda de dados, tem suspeitos de outros lugares, eu posso até colocar aqui, eu poderia colocar aqui no on-hover a informação de que município que isso está sendo registrado, porque lembra, nesse dia eu tenho uma informação de suspeitos vinda de diferentes municípios. O meu data frame ele está formatado assim, ó. Né? Eu tenho suspeito de Abiara nesse dia, eu tenho suspeito do Barro, eu tenho suspeito de Fortaleza e eu tenho uma contagem. Então, ele está quebrando aqui as contagens. Se eu quisesse, dá também para fazer, dá para tirar esse ruídozinho aqui. É, eu posso fazer simplesmente uma soma, mas eu acho legal isso aqui, que é para ver de quantas fontes diferentes está tendo. Como vocês podem ver, tem uma barra azul gigante aqui, né? Essa barra azul gigante, basicamente, é Fortaleza. Respondeu? A parte maior vermelha da barra é Fortaleza também. Aí vai. Respondeu, Diego? Isso, o group by resolve também, não tem problema nenhum. Fizer um group by, ele vai deixar simplesmente uma barra completa azul, a barra vermelha e a barra verde. Uhum. Excelente pergunta. Tem umas coisas que eu acho muito legal também nesse plot, que ele consegue ser bem interativo. Por exemplo, tem um conjunto de dados aqui no começo dos meses que ele... Parece, não sei se são sujeiras, não sei se são dados reais, e você consegue dar um zoom nele utilizando o plotting. Então, fiquem à vontade para ver. Tem até casos confirmados aqui, 1º de março, né, que eu acho que são os casos que a Thaís estava me falando, que estava desconfiando um pouco dessa informação. Você pode utilizar ferramentas de lá, você pode tirar até um screenshot direto aqui da informação e já pegar esse screenshot e salvar no seu computador, etc, etc. Perfeito. Entrando aqui na parte de mapas, alguns detalhes. Eu coloco a informação em latitude e longitude, que está dentro do meu data frame. No on-hover, eu vou colocar aqui como título do hover o município, né? E eu coloquei para incluir alguns dados. Quantidade de óbitos, quantidade confirmados, quantidade de suspeitos e município. Claro, isso tudo é mega customizável, pessoal. Você pode pegar esse pop-upzinho e customizar muito tranquilamente. Então, dá para criar gráficos riquíssimos. Como forma de visibilidade do dado aqui, certo? Eu gosto muito de utilizar o OpenStreetMaps. Tem outros mapas que são pagos, mas tem diversas fontes de mapas aí que podem ser utilizadas, tá bom? E aí, um outro gráfico legal, que esse aqui é o mais básico, né? Que eu fiz foi realmente, que eu acho legal, que esse um bubble plot, colocando aqui, dando que ele mostra algumas dimensões, como é que está o nível de infecção nesses no nosso Ceará, né? Deixa eu colocar aqui um. Então,
Ele é bem interativo, então dá para botar aqui mais 360 para verificar. É, obviamente, Fortaleza é o principal foco que tem aqui, é com a quantidade de suspeitos, as dimensões que eu estou plotando aqui em termos de cor, é a quantidade de confirmados, ou seja, ele vai passar aí do roxo para o amarelinho, na quantidade de acordo com a confirmação. Para você mudar o esquema de cor, é muito tranquilo, tem vários esquemas diferentes que podem ser utilizados para, dependendo do propósito aí de visibilidade, tá bom? Então, assim, esse bubble plot é legal porque ele vai mostrar algumas dimensões, ele mostra na cor a dimensão de confirmações e o tamanho a quantidade de confirmações, no caso, na cor, quanto mais amarelo, maior a quantidade de confirmados, e o tamanho da bolha é pela quantidade de suspeitos, tá bom? No on-hover, novamente, eu coloquei esses dados, e é uma boa forma de analisar, porque, especialmente se eu tiro o município de Fortaleza, que eu vou fazer aqui, da lista, a gente consegue, deixa eu ver, aí a gente consegue ter uma visão mais alarmante aí dos outros municípios também, de como é que, ou macro-regiões, ou regiões que precisam se preocupar, tá bom? Então dá para fazer um conjunto de estudos bem interessantes aqui, verificando. Quando a gente começar a ter informações por zonas necessitárias, por bairros, etc., a gente vai ser muito interessante poder ver também esses bubbles dentro dos bairros e vendo qual o impacto que eles estão. Certo? Beleza, até aí, pessoal. E aí é usar a criatividade. Usar a criatividade, usar o conjunto de APIs que eles têm. E, finalmente, eu gostaria de mostrar também, isso aqui é um outro gráfico que eu estava fazendo aqui para mostrar para vocês, peguei um exemplozinho da internet, que é colocar uma visualização temporal da evolução do coronavírus. Eu gosto muito desse tipo de visualização. Eu peguei esse exemplo que mostra a expectativa de vida por renda per capita, que é um dataset comum que tem. E a ideia vai ser exibir esse cara, e o legal é que a gente vai poder ter uma visualização, e aí eu estou decidindo que é colocar nos eixos, assim, animada, de como é que está a evolução dos casos dentro do nosso estado, tá bom? Bem, pessoal, a ideia era bem essa, é introdutório, é um trabalho que está em progresso, assim, a gente está utilizando vários gráficos. Eu quero também mostrar, dando algumas dicas aqui, o potencial que o Plotly tem, né? Ele tem uma ferramenta de dashboard, também é uma das etapas do projeto, vai ser realmente ter um dashboard onde interativo, ou seja, eu consigo fazer filtros dinamicamente, como em um BI, e sair aplicando filtros e visualizando dados e colocando informações. Aqui é um dashboard exemplo que eu peguei. De repente vai ser o template aí para essa análise. E a ideia é realmente subir um servidor desse, Dash, com o Plotly e com essas informações do Corona até nos próximos dias, para a gente ter outras fontes de informação open source que qualquer um pode ir lá interagir, utilizar como exemplo, tá bom? É interessante demais. Eu acho muito legal essa parte mais interativa, que é ideal fazer, né? Para que mostra a evolução, porque é muito difícil você representar uma escala temporal em um gráfico estático. Então, tem que mostrar uma interatividade. Uma outra coisa que eu quero pesquisar é como fazer esses bubbles aumentando ou diminuindo e mudando de cor de acordo com uma escala temporal. Por isso que tem esse data frame aí que foi capturado, que obtém os dados por dia, tá certo? A ideia é dar um play nesse aqui e mostrando como é que está a evolução por municípios. Beleza, pessoal. Era bem isso mesmo. O projeto, novamente, ele está disponível no,
nesse link que foi passado na apresentação. A gente criou um canal, aqui tem todos os dados, tem o código-fonte, exatamente do que vocês acabaram de ver e já está comentado. Vou me manter atualizando mais alguns outros pontos nesse estudo, tá bom? E é bem esse o ponto. Bom, pessoal, quem tiver alguma dúvida, né, alguma questão, pode fazer aqui no chat, pode perguntar aqui com o André, que ele vai ficar disponível, certo? Para esclarecer as dúvidas que vocês tiverem. E só reforçando, a gente vai ficar com esse canal Discord, certo? Para que a gente possa conversar sobre projetos colaborativos, tirar dúvidas e fortalecer mais diretamente a comunidade, né? Perfeito. E todos os links que os palestrantes e os facilitadores das oficinas, no caso o Fernando e o André, disponibilizaram, estão no mural do Classroom, certo? Então vocês podem pegar lá. E só reforçando também, a oficina de mapeamento das populações vulneráveis com o Narcélio, ela vai acontecer, ela só não aconteceu hoje, por conta que o Narcélio teve alguns probleminhas urgentes e teve que resolver, então por isso que nós não vamos ter essa oficina hoje. Mas, assim que ele disser a data e o horário, eu envio para vocês e isso vai acontecer, certo? Mais uma vez, o link da pesquisa do Labocart também está lá no mural. Participem, colaborem com essa pesquisa da UFC, certo? E, no mais, é isso. Eu espero que vocês tenham aproveitado, tenham gostado do evento, certo? Notícias sobre a Open Knowledge, a gente vai ter um curso da Escola de Dados, que é o Dados 360. Quem quiser saber mais sobre o curso, ele vai ser feito de maneira totalmente online. É só acessar o site da Escola de Dados e vocês vão ter mais detalhes, certo? Nos próximos dias, eu vou anunciar o Cerveja com Dados, que também vai ser online, certo? E mando para o e-mail de vocês. Quero agradecer a presença de todos. Nós tivemos 240 inscritos, certo? Muita gente de Fortaleza, gente de todo canto. Eu vi aqui que tem pessoal da Paraíba, né? Também, pessoal do Piauí. Muita gente, essa facilidade que a gente tem com a virtualização é o alcance que a gente pode ter que moram no interior, né, e que não poderiam participar se isso fosse aqui em Fortaleza. Então, muito, muito, muito obrigada. Muito obrigada, André, Narcélio, se tiver aí, Fernando. Obrigado. Fernanda, Álvaro e todo mundo que participou. E vamos continuar conversando e trocando uma ideia. Certo? Legal, pessoal. Legal, Thaís. Obrigado. Certo, gente. Pois eu vou deixar rolando aqui mais uns 10 minutinhos, certo? Se alguém tiver alguma dúvida, alguma coisa, pode colocar aqui. Certo? Mas é isso.